But you try to, oh you try to, you always try to hide the pain, you always know just what to say, I always look the other way, I'm blind, I'm blind in your eyes, you lie but I What's on my mind? Oh. What it said, what it's done, yeah. I would never let you know. I'm ashamed of what I've done, yeah. When I look at you in your eyes, eyes I see the something burning inside you. Inside you, in your eyes. I know it's just to stop what you try to I choose oh my you There's something burning inside you. Oh, inside you. You always try to hide the pain. You always know just what to say. I always look the other way. I'm blind. I'm blind. Your eyes. You lie, but I don't notice. Não um. Noite pra você que está aqui na Antena 1. Didn't anyone tell you the chances often come and pass you by? And it's so rough, so when the loving is it, in you, appreciate that moment in your life. It's your life. Hey, one moment we're here together, oh. but all the world to see, oh. mm. turn around and it's gone Boa noite, pessoal. Minha câmera não tá abrindo. Um Fábio. Boa noite, pessoal. A Lene está só desentupindo o fio aqui e ela está já entrando para fazer as devidas apresentações aí. Só mais um instantinho, por favor. Uh, bom pessoal boa noite aí a, a vocês a, a Lene tá só com uma pequena dificuldade aqui nos controles e, e aí nós vamos trocar aqui algumas ideias porque ela vai ser vai, ela também vai ter uma participação no nosso contexto uh, eu estou vendo aqui bastante gente já fico inicialmente agradecido a vocês né tem tem que um conjunto considerável de pessoas, de profissionais, tanto aqui via, via o Zoom, quanto no YouTube. E, e assim, em nome dá até exames, eu, eu gostaria de agradecer muito a paciência de vocês, a disponibilidade do tempo de vocês, e vamos fazer aqui uma noite bastante produtiva. Né? A sequência dos slides. A gente vai depois o material. Nós vamos passar para vocês, né? Para vocês também terem uma outra fonte de, de consulta. De maneira geral, a gente fica prestando atenção na fala e, e é possível que algum dos slides não tenha o entendimento completo. Mas depois vocês podem consultar o material e, eventualmente, se tiver alguma dúvida, sempre o meu e-mail está lá disponibilizado né, nos últimos slides. Eu deixo isso assim à vontade para vocês e, eventualmente, se vocês tiverem alguma dúvida, alguns colegas já têm passado dúvidas para mim e eu, eu fico muito contente em, em responder e fiquem à vontade. Se vocês pudessem, assim, eu vou pedir a gentileza, se vocês puderem colocar aí no chat qual é a formação de vocês, eu, eu agradeceria. Porque aí eu tenho uma ideia da quantidade de, de profissionais de TI, de outras áreas. Ó, tem uma pessoa de direito, pessoa de direito, de TI, advogada, TI, redes, TI, eh, informação, administrador, TI, tecnologia e gestão, TI, gestão pública, bastante gente de TI, contabilidade, sistema de informação, engenharia de produção, segurança da informação, redes. <laughs> tem aí um bom bril, né? o faz tudo. E muita gente aqui de TI já tem um DPO aí na o DPO não sei como é que a gente vai pronunciar isso mas o um encarregado de dados contador redes desenvolvimento de sistemas tal. muito bem é PD é, é Nilson é exatamente o quê meu nobre amigo direito engenharia de produção segurança da informação advogada formação em computação e segurança da informação, TI projetos, encarregado, o DPO, né? Ah, tá bom, encarregado de proteção de dados, é isso, né, Nilson? O EPO, é, tá certo, no do Brasil, tá certo, jurídico, consultoria ju jurídica, gerente de projetos, segurança da informação, mais um DPO aí, o DPO, não sei como é que a gente vai. Opa, tem alguém que eu tive é o Nilson. Nós nos formamos na mesma turma do DBPP, tá certo? Bom, Nilson, governança, gestão de qualidade, final de maio é verdade, Nilson. Nós tivemos lá juntos com o professor Davis, né? E ah, excelente. Bom, pessoal, a, a ideia né, de, de nós trocarmos um, de experiências, né? Eu, eu vou apresentar para vocês parte da, da minha experiência com segurança da informação e, e o, o tópico hoje que nós escolhemos, né, que o Flávio uh, escolheu e disse, ó, tem aqui um, um vácuo que a gente pode contribuir na formação dos, dos futuros profissionais de PO ou nos atuais uh, profissionais de segurança da informação, gestão de TI e, e mesmo os advogados, né, que que é a parte de incidentes, né? como que as pessoas olham para incidentes né existe uma uma, uma oportunidade né, de, de fazer de dar um olhar para incidentes diferente de risco né tratamento de risco é uma coisa tratamento de incidentes é outra inclusive de tratamento de risco tem um curso aí correndo na TI exames né? Acho que, uh, alguns, alguns colegas de, alguns colegas que estão aqui devem ou ter participado ou vão participar daqui duas três semanas, Desse curso de gestão de riscos, mas nós vamos olhar o nosso enfoque aqui é gestão de incidentes, né? Cunha aí incidentes. Mepinanga. É Ipinienga. Opa! a a Lene, ó, eu vou, eu passei uma semana treinando falar o nome da Lene. Então, ó, Lene, aprendam. É, é essa moça bonita que vai aí nos ajudar na condução da noite. Lene, a bola é sua. Legal, pois é. Os incidentes acontecem, né? Então a gente é, a tudo, acontece. prepara, tá tudo arrumado e na hora o negócio trava, né? Uhum. Legal, pessoal, boa noite, prazer. Eu tava ouvindo, eu consegui ouvir vocês, só não consegui vocês não conseguiam me ouvir, nem ver, e vi aí o Pininga falando, aí a gente está com um público super diverso, como sempre, né? Tem exame realmente tem aí um número é, de pessoas de diversas áreas que estão sempre focada no tema, principalmente hoje da LGPD, né? Então a gente vir falar novamente aqui na TI, a gente teve junto aí no fórum, né? Participei no fórum e aqui eu sei que estou com vários colegas aí do curso que a gente fez, está fazendo aí com o Davis também, né? A formação do PDPP. É, e vários colegas já falando, eu estou lá também, já me inscrevi, então bacana, né? E assim, para a gente é, também dar uma introduzida, né? Por que a gente fez essa parceria, eu e Pininga, e a gente nessa experiência de sênior, né? De, de gestores já um tempo aí, é, a importância da gente falar desse tema em termos de gestão de incidente. É, Pininga, se você já quiser colocar, você já se apresentou ou não, né? Já, você já me apresentou. Para depois você se aprofundar, então. Então, uhum. quando a gente pensou em falar sobre gestão de incidentes, então, o meu foco é a gestão. Então, quando a gente fala de gestão, o que, que eu tenho para compartilhar com vocês? Que de repente, alguns de vocês aí que já fazem o curso da TI, ou que estão aí que já receberam até os slides que a gente vai estar tá transmitindo, é, como a, o tratamento é uma abordagem para incidente da segurança da informação, muitas pessoas que às vezes não são da área, como eu, não sou da área de informação. Às vezes a gente fica pensando, puxa para que eu vou fazer esse curso? Não, isso não me interessa, é só para o pessoal de TI. Então, quando a gente hoje fala do profissional que a gente está realmente aí buscando essa formação de DPO, encarregada de proteção de dados, e aqui na TI muitos fizeram o curso né, pra, pra, de formação de profissional de privacidade de proteção de dados, é um novo profissional, você pode ser da área jurídica, você pode ser da área de TI, mas pode ser de outras diversas áreas, o que é importante é a gente ter uma visão do todo, e não é só a legislação, né, a legislação veio para fazer essa adequação, então nós colocamos aí como propósito, né, para a gente discutir dentro dessas duas horas e meia, mais ou menos, que a gente vai estar falando, a gente vai estar apresentando, e depois a gente vai abrir para algumas dúvidas, né, e a ideia, então, é refletir sobre a responsabilidade do agente de tratamento de dados na LGPD na questão da, da gestão do incidente. Quem são esses agentes de tratamento de dados, né? Então, a gente tem falado muito que é o controlador, operador e o, como é que entra a gestão de incidente nessa questão. Depois aí o Piniga, com a sua experiência, né? Ele vai falar um pouco mais, ele atuou aí na mais de 15 anos como, pro, como diretor na área de, da Alpargatas, né? trabalhando com TI, professor, consultor, palestrante. Então, assim, tem uma bagagem muito grande para compartilhar com a gente essa parte técnica. E o bacana é que ele vai trazer modelos para a gente tratar esses incidentes né, do setor né, de segurança de informática. E vai disponibilizar aí fonte de consulta, vamos trocar experiência ao final, para que a gente realmente possa é, implementar na, na, nas empresas, independente do porte, pode ser uma pequena empresa, é, na, numa empresa grande, a gente precisa ter um, um certo conhecimento. Então eu queria compartilhar com vocês, falando um pouquinho ainda da minha experiência, né, é, eu que eu, eu já fui gest, gerente de projeto de cidade digital. E foi por um acaso, eu trabalhava já como, como gestora de projetos especiais e surgiu a oportunidade da cidade de implementar um, um projeto de cidade digital. E, de repente, eu estava numa reunião, pessoal, eu não entendia nada, viu, Pelinga? Não entendia nada. O pessoal falando aquele monte de sopa de letrinha lá, né? Que eu até fiz uma aula aí junto com a Giovana, né? da, que deu show também falando para a gente da sopa de letrinha, para gente entender. Então, naquele momento é, que eu me vi dentro do projeto, eu vi o seguinte, eu precisava aprender alguma coisa, não é a fazer, que eu acho que é o que a gente vai pegar hoje à noite. Quer dizer, quem é da área de TI, explore mesmo o Pininga para poder saber que, Ai, como é que faz isso aqui, que ele vai dar. Nossa, está super didático a parte que ele vai estar tá apresentando para a gente. Agora, aqueles que não são, vale a pena, isso que eu queria compartilhar com vocês. Nós, quando nos colocamos numa posição de gestor, e quando a gente fala, né? agora já entrando na responsabilidade dos, dos agentes de tratamento de dados, se a gente pegar a LGPD, tem vários artigos que vão trazer essa reflexão. né? Então, é até muito interessante, ela não fala do incidente logo no início, né, na questão das definições, mas se a gente pegar o artigo 48, eu fiz alguns destaquezinhos aqui, para a gente começar. É, no artigo 48. O... Diz o seguinte, o controlador deverá comunicar à autoridade nacional e ao titular a ocorrência de incidente de segurança que possa acarretar risco ou dano relevante aos titulares. Quando a gente pega esse, esse, esse artigo, a gente até colocou em negrito e vermelho, para chamar atenção porque, que, independente se eu sou da área de TI, eu preciso estar preocupando. Então, aqui é que a gente vai adentrar. Quando a gente pega o capítulo 7 da lei, do artigo 46 ao 49, ele vai falar exatamente dessas questões que a gente precisa ter dos cuidados, da gestão da, dos incidentes, gestão de risco e segurança. Né? Então, quando a gente vai aprofundando, a gente vai perceber como é importante cada um que vai estar dentro de uma organização, que vai poder vir compor um comitê, ele precisa ter uma visão geral. Né? Então, aqui, deixa eu minimizar aqui um pouco, deixa eu ver se eu consigo aqui minimizar, que está meio apagadinho para me ver aqui, Peninga, fechei. No artigo 50, não sei se, é, se dá para vocês verem aí, é, eu, eu só transcrevi ele, mas o que, que importa para a gente no artigo 50, é que ele, ali a gente fica bem mais claro que é fundamental que a gente crie mecanismos internos de supervisão e de mitigação, mitigação de, de risco. E, dentro desse artigo, quando a gente vai no parágrafo 2 na linha G, aí ali fala para gente e que esse, esse, esse mecanismo possa contar com planos de resposta, incidentes e remediação. Então o que é importante? Né? É, a minha experiência profissional como consultora, muitas das vezes ou como gerente de projetos, às vezes a gente tem que tomar decisões e são de coisas que a gente não sabe o que tem que fazer. E quanto mais a gente se envolve no assunto, quanto mais a gente busca conhecer, se aprofunda, vai a fundo, não no sentido de buscar saber fazer, mas saber a quem buscar. Quem são os meus parceiros? Então vocês vão ver aí, pode passar, Penino, que na verdade é o, o Penega estava falando do, do curso que a gente que vai a gente vai ministrar junto, ele tem muito essa, essa liga, né, de gestão e segurança, né? para que a gente crie um plano de, de para fazer a sugestão mesmo dos incidentes. Então, ainda, na, eu fiz esse destaque aqui e coloquei para a gente iniciar, então, essa noite de hoje, no nosso estudo, falando do inciso 17 do parágrafo 5º da LGPD. Né? Na verdade, a gente tem ali 19 definições dentro da LGPD, Muitas das vezes o pessoal fala assim, ah, não, mas eu tenho pessoal do jurídico, deixa eles lerem. Então, pessoal, uma dica para todos. Né? Quem for atuar na área de, da, da proteção de dados hoje, precisa ter a lei em mãos e ver o que cabe a um a outro. Se não é a mim, a quem cabe? Né? Porque o ideal é que a gente forme um comitê, que a gente vai trabalhar dentro do comitê e aí vamos envolver várias áreas da administração, da, da área técnica né? e organizacional. Então, eu destaquei aqui somente o inciso é, 17 do parágrafo 5, que diz o seguinte: ele vai falar sobre o relatório de impacto à proteção de dados pessoais, que nada mais é do que uma documentação do controlador, que contém a descrição dos processos de tratamento de dados pessoais que podem gerar riscos à liberdade civis e aos direitos fundamentais, bem como medidas, salvaguardas e mecanismos de mitigação de risco. Olha que legal, né? Aí fala, poxa, Lene, mas aí está falando do relatório, né? E o que, que isso tem a ver com o que a gente vai discutir? Pois é, pessoal, só que para a gente chegar lá no final e ter que atender ao que é exigido em termos, se houver realmente um incidente na empresa, nós temos uma série de procedimentos que precisam ser tratados. Então, por isso é muito importante que todos os profissionais hoje que buscarem se dedicar a esta área... É fundamental que ele tenha uma visão macro da, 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 da organização e de toda a legislação que, que está envolvida. Né? Então, quem já fez aula com o professor Davis, aí, que muitos eu vi que fez, está né? aí o Aldo, o Paula, Saloma, Luiz Fernando, uma turma aí já passando. Estou escrito, lendo, estou fazendo. É isso aí, a gente viu lá com o professor Davis e outros momentos na TI que ele apresenta para a gente quanto que a gente precisa reunir várias pessoas para poder dar conta. Então, são medidas que envolvem muitas pessoas, muitos profissionais. Então, a gente pegando a lei a fundo, a gente vai ver a importância de criar um plano de continuidade de negócios, que é esse o curso que, inclusive, a gente vai estar ministrando, que ele até tem uma siglazinha, que é PCMF, tem até certificação da sim tem o teste, o teste já está em português, eu acho que quem também está começando, ainda não tem uma formação, ainda não vai tirar o. o, o vai completar a certificação do, de DPO, eu acho que vale muito a pena fazer essa certificação, porque ali o que, que a gente vai trabalhar? O que já fala aqui, o que, que é a continuidade de negócio? Segundo a ISO, a gente tem uma ISO também específica que trata disso, que é 22.301. Ela fala que a capacidade da organização de continuar a entregar produtos ou serviços em um nível aceitável, previamente definido após incidente de interrupção. Então, pessoal, não tem como. Hoje em dia, né, com esse mundo totalmente hiperconectado, a gente tem que ter realmente várias medidas para que a gente não saia do ar, que a gente não perca o que está lá, porque também somos hoje muito digitais. Né? Então depende de energia, né? depende de, de tecnologia de segurança, né? Que é isso é a parte do pin que ele tá, vai estar tá falando. E eu finalizo aqui só a minha fala para ele adentrar no, no, na, na parte que nos interessa de hoje, que é fazer essa gestão do incidente, é que é muito importante a gente fazer uma análise do impacto de negócios. Que até quem fez o curso com com o um Davis ele falou sobre a BIA, né? Que é o Business Impact Analysis, que é um processo para analisar as atividades e os efeitos que uma interrupção do negócio pode ter. Sobre elas, também é tratado na, na, na ISO. E existe uma diferença pra, de, de, da BIA para avaliação de risco, que, a, que, que é o seguinte: a BIA ela vai focar em determinar o tempo de recuperação, e a análise de risco ela vai focar em determinar o que pode acontecer. Então, é muito importante a gente ter em mente que, realmente, é, hoje, a gente precisa criar política, né? Então, na hora que eu penso em fazer a política da empresa que está lá naquela parte, ah, primeiro momento, preparação, mapeamento, não sei o que, a partir daí definir a política, eu vou ter que trabalhar uma série de medidas administrativas, técnicas e operacionais. E, às vezes, a gente fala, ah, mas isso não, isso a gente pode fazer, e deixa lá com o pessoal da TI. Não, muitas das vezes, hoje você está com tudo bonitinho que a TI fez e a gente vai ter problemas, às vezes, com... Dependendo do porte da empresa, da maneira que está fazendo a gestão, um, um dono, é, o presidente da empresa ou um diretor de alto escalão, existem vários casos assim, que ele simplesmente fala: não, vamos fazer do meu jeito, né? Então, eu acabei, eu estava lendo um livro falando sobre essa parte da implementação, de um case muito interessante que houve um vazamento muito grande de dados. E partiu não do pessoal que tinha to, todas as, as regras implementadas, seguiram os grandes padrões internacionais, não só a ISO, né? como os que o, o Pininga vai falar, né? o NITS, né? O, né, o SANS, ele vai estar tá trazendo aí esses modelos internacionais que nos ajudam a traçar as diretrizes para que realmente a gente cuide dessa parte de segurança. E aí, por conta de uma gestão que não estava entendendo e participando. Acabou realmente tomando uma decisão, abriu uma porta, e que não era a porta de entrada da empresa, mas uma porta de TI lá, e houve a invasão. Né? Então, é isso que a gente vai fa falar, tá, pessoal? Então, vou passar a bola aí para o Pininga, falar dele aí, a gente adentrar. Então, para quem não é da área, fique aqui. E escutem, é muito legal que com o tempo vocês vão ver. Puxa, eu não sei, sabe isso, mas eu sei que é o profissional que eu preciso trazer para cá e o que o pessoal também de TI possa contribuir. Enfim, que seja uma noite agradável, tá ok? Pininga, é contigo. Valeu, Lene. Bom, pessoal, vocês escutaram a, a fala da Lene, né? E, e é, é importante nós lembrarmos que, assim, uh, uh, eu tenho percebido, né, Muitos profissionais ficam imaginando aí que, que a lei ela tá assim muito voltada para a tecnologia da informação, mas não, não é bem assim, né? Nós precisamos lembrar que dados pessoais e como diz a lei, ele pode, eles podem estar em arquivos físicos. Então, você vai no seu dentista, né? você vai num dentista. A menina dá uma ficha lá para você preencher. Ela não, não pede para você ir no computador preencher. E aquela ficha que você preencheu com um monte de dados pessoais, inclusive dados sensíveis, porque são dados de saúde, né? e pode, em alguma ficha, você ter lá tipo sanguíneo, ou sei lá o quê? Ou mesmo quando você estiver fazendo todo o seu tratamento dentário. Você ter, em algum instante, a necessidade de apresentar o seu tipo sanguíneo, porque no seu tratamento alguém vai, ou o dentista vai fazer um transplante ou qualquer coisa assim. Vejam, são dados. Que não estão nos computadores, estão numa ficha de papel. Então, muito se fala que o RH é a fonte né, dos, dos dados dentro da empresa, né, a mina de ouro dos, dos dados dentro da empresa, mas diversos outros profissionais com os quais nós temos contato inclusive estreito né o médico que atende você ou que vai atender você né? o seu o dentista que atende você o seu filho né? inclusive tratamento de informações de criança ora então tá no papel observem que a lei ela não é específica de tecnologia da informação e e mais né ah, Outras leis correlatas que têm, assim, não tangenciam, mas elas se fundem, como o Marco Civil da Internet, elas também trazem obrigações, tanto para os profissionais, aí sim, de tecnologia da informação, né? porque eu tenho que guardar os logs de acordo com o Marco Civil da Internet, eu tenho que guardar os logs por um determinado período. A LGPD não diz qual é esse período, mas a lei, o Marco Civil da Internet diz. Está lá explícito que eu tenho que guardar os logs de acesso de aplicações, que é o caso da maioria das empresas, né, por seis meses. Então, está lá determinado, eu tenho que guardar isso. Ora, então, diversas legislações são correlatas a. Ao, a LGPD, né? e, e muito se fala do, do tal do CDC, né? que é o Código de Defesa do, do Consumidor, que também traz obrigações ou apontos, a, aponta algumas, uh, alguns cenários que podem ter correlações com a LGPD. Mas, uh, olhando para isso aqui, né? e aí sim trazendo para o tema da nossa noite, quando a gente está falando de incidente, né? essa declaração aí, desse camarada aí, e, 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 ele diz que, que o, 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 assim, é um desafio para os profissionais de, de TI e aí sim dentro de TI esse, esse desafio ele, ele é mais é, comum né? ele se preparar para o inesperado né e esse é que é o desafio né? eu, eu tenho que me preparar para o inesperado essa definição ela, ela é muito próxima de gestão de risco né? o risco é você tratar o inesperado mas, quando a gente está falando de, de, de incidentes, né, esses inesperados eles podem já ser previamente é, agrupados, e é, esse é, que é o tema de, da, da nossa discussão, de forma que eu consiga lidar com esse, esse tipo de evento de uma forma muito mais suave, tranquila, né, sem ficar batendo cabeça e, e arrancando os cabelos. Né? E vejam. Quando a gente está tratando de incidentes, um smartphone que muitas vezes ele não entra no, no cúmputo né, da, das equipes de tecnologia da informação, ele, esse dispositivo ele tem também muitas informações pessoais. Você já pensou se você perder o seu smartphone, o que é que você está expondo né, de informações pessoais? suas fotos, os seus contatos do, do WhatsApp, os seus, a sua lista telefônica. Você já pensou em como tratar o seu smartphone? Independente disso, aqui está dentro da empresa. Isso pode ser um incidente onde informações suas que você não gostaria que fossem vista por outros olhos, né, Elas podem sofrer, né? Isso pode, isso pode impactar bastante na sua vida. De acordo com o AITO, né, para quem implementou o AITO, fez a implementação de AITO, o né, incidente é aquela interrupção não planejada, né, ou, de novo, aquele inesperado, né, de um serviço de TI ou qualquer degradação. Eu não vou entrar nesse, nesse mérito aqui da degradação, porque a degradação é muito complicada de nós, de nós falarmos. Né? A degradação é um, é um treco... Assim, opa, eu me atrapalhei aqui com, com a canetinha pegar a canetinha aqui a degradação é um treco de, de complicado da de gente tratar né e, e nós não vamos abordar a, a, a degradação porque isso aqui entra no, numa seara muito complicada de discussão e nesse blog até para gente já ir construindo a ideia nesse warm-up do que é incidente né tem muita gente que, que confunde ou, ou trata a, a resposta a incidente e o tratamento de incidente como coisas distintas e essa essa confusão né de tratar coisas é, o incidente de coisas muito separadas ela pode ao invés de ajudar atrapalhar mais ainda então a sugestão é de que eu vou tratar incidentes. Incidentes e principalmente incidentes de segurança da informação e no caso de privacidade de dados, ele deve ter um olhar único. Ah, essa essa reportagem da, da CISO Advisory, né, Ela foi do mês passado, né? Dia 19 oito, né? Recente tem Poucos dias aqui, ele fala aqui a respeito do Blue Team e o Red Team, né? Isso aqui são dois conceitos que tecnologia da informação hoje trata bastante, né? E é possível que de algum profissional aqui, ninguém se declarou como Blue Team ou Red Team. Eu vi que tem alguém aí que é da área de forense, mas é qual é a ideia dessas duas equipes, né? O Blue Team é a que, é, são os, os mocinhos que, que são funcionários da empresa que se preparam para evitar que o ataque dos red teams aconteçam ou eles se concretizem, né? Essa essa, essa é uma dualidade né? que, que a gente fica aí numa não uma brincadeira de gato e rato, mas algumas empresas né? até por conta da, da própria Sensibilidade das informações que elas tratam, elas têm internamente essas equipes, e, e essas equipes, o, o grande desafio é elas se prepararem para eventos que estão fora do controle, né? aqueles eventos inesperados que a gente comentou. E, e esses caras dizem que um dos grandes dilemas dele é a resposta a incidentes: né? como é que eu respondo a incidentes? Porque uma coisa é eu me preparar para isso, mas como é que eu respondo a isso? Como é que eu preparo minhas equipes? Onde é que. Qual é a fonte? Onde é que eu vou beber isso? Muito bem. E é lícito essas questões. Miga, vamos lá, vamos já fazer uma inserçãozinha aí. que O pessoal falou que ainda bem que teve a introdução, senão ia sair correndo. <laughs> Volta na reportagem aí, mas é isso uhum. aí. Então, pessoal. Depois tem aí o. Vai estar tá gravado, vai ter o material, algumas pessoas né, vão, vão ter acesso. No final, eu esqueci de falar, no final tem o um certificado que vai ser colocado aqui no link, tá? Mas olha que legal: esse, esses dois termos aí, né? O, o blue jeans e o red Teams, eu não tinha escutado nem falar. Eu sei que é importante. Olha que legal, gente: a gente precisa, hoje, estar aberto a aprender sempre, né? É aquela história do lifelong learning. Aprendeu a vida inteira, né? Na minha geração do Pininga, né, Pininga? A gente não precisava disso. Aí ia lá, se formava, trabalhava e acabou. Eu nunca fui muito conformada com isso. Então é muito importante isso ver. Quando a gente já acessa isso, amanhã alguém falou, aí a gente já sabe o que é. E eu estava vendo o pessoal tem compartilhado muito vaga. né? Ah, tem vaga disso, tem vaga daquilo. O que, que o pessoal está pedindo? Não está pedindo certificado, ele quer que você tenha experiência, né? que você tenha essa visão. E aí, não adianta só ter um certificado, às vezes você vai ser um de pior. O cara fala isso para você no meio da reunião, né, Pininga? Ah, é, porque o é um uhum. time aqui, você vai participar da equipe do Blue Teams, o cara? O quê? Aí pronto, já perdeu a vaga da entrevista, né? Então uhum. é isso aí, pessoal, vamos ficar animados aí, é isso aí, vamos embora. Valeu, Pininga. Bom, é, é lícito nós, nós perguntarmos, né, o quanto tem está efetivamente assim preparado para tratar incidentes de informação, incidentes de segurança ou de privacidade, né? Aqui é só estender esse esse contexto. Eu, eu vou reforçar muito segurança até pelo meu background, né? Mas é, é, quantos ativos de informação tem documentação de instalação ou de recuperação atualizado? E, e isso é, é muitas vezes é um, é um, um calcanhar de Aquiles para a TI porque é, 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 a instalação está na cabeça de alguém e esse alguém o cara ganhou na cena sozinho foi embora e aí a empresa vai ficar com o pincel na mão ela não vai ter condições de dar continuidade aos seus negócios porque o único profissional que sabia daquele tema ele foi embora isso não deveria não deveria acontecer né? esses conceitos que eles são assim Participam, né? a gente vê muito essa sigla em vários documentos, mas são conceitos claros, todo mundo entende o que é o RTO e o RPO, como eu calculo isso, como que eu chego nisso. Então, por exemplo, se, se alguém já teve a oportunidade de ler lá a, a ISO, que trata de plano de continuidade de negócios, esses são temas que estão lá declarados. Ó, você tem que saber calcular o RTO, é, e, e isso não é um conceito trivial. Uh, e as pessoas precisam entender isso. E, lógico, à medida que eu entendo a, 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 ou, ou tenho a documentação dos ativos de TI na minha mão, eu tenho um, uma métrica objetiva para calcular os ativos de informação crítico, né? Quando eu estou falando disso aqui, é o tal de ativo de informação. E o que danado vem a ser ativo de informação? Vejam. Uma definição mais simples, que todo mundo consegue entender, né? Ativo de informação é tudo aquilo que armazena, processa ou transmite a informação, inclusive a própria informação. Então, se você pegar um servidor, é um ativo de informação, se você pegar a suíte, o roteador da sua casa, é um ativo de informação, uma impressora é um ativo de informação, ah, a. a... O local onde aquela informação está sendo armazenada, que pode ser, inclusive, diferente do servidor, é um ativo de informação. O seu access point, né, que dentro da empresa, você usa para, para, para você se conectar via Wi-Fi, é um ativo de informação. Agora, qual é a métrica que eu tenho para medir quais são esses ativos de informação críticos para o negócio, não para a TI? Porque existem ativos de informação que são críticos para a TI. Mas existem informações de negócio, ativos de informações que são críticas para o negócio. E, e, e nós precisamos lembrar, pessoal, que TI, uh, uh, vejam, uh, tem muitos profissionais de TI que acham. Né, se sentem assim, a oitava maravilha do mundo. Não, o TI é um prestador de serviço, da mesma forma que o RH é um prestador de serviço, da mesma forma que suprimentos é um prestador de serviço. Nós, de TI, né, as equipes de TI, são prestadores de serviço. O negócio é o negócio, né? Não adianta. A TI está funcionando, mas se o negócio não vendeu, não, não entregou, não, não entra a receita, não paga ninguém. Então, o TI não é a TI que gera a receita da empresa. Ah, mas a Net Shoes... Não, a Netshoes vende produtos. Né? A infraestrutura de TI para suportar o negócio é outra história. Muito bom. Mas qual é a classificação objetiva para os ativos críticos? de TI ou os ativos de informação críticos para o negócio. Quem é de TI, né, as pessoas, têm muitos colegas aí que estão aqui participando hoje, é né, que são de TI, né, que conseguem assim, visualizar alguns ativos de informação críticos para o funcionamento. Da rede, da infraestrutura de tecnologia da informação da empresa, beleza. Mas e para o negócio? Quais são aqueles que efetivamente são críticos? Né? Ó, parou para a empresa, a empresa não entrega o que prometeu, né? seja serviço ou produto. Né? Muito bom. E, e, e vejam: inclusive, quando a gente fala de serviço e produto, mesmo que uma empresa entregue produtos, né? No caso da Alpagatas, Eu vou falar um exemplo da Alpagatas que é simples, é fácil de vocês identificarem. Ó, a alpagatas é a empresa que faz sandálias havaianas. Então, beleza, a Alpargatas faz a Havaiana, ela vai entregar um produto, é a sandália. Mas tem muitos serviços que a empresa precisa prestar para os consumidores. Então, você comprou uma Havaiana, não gostou, quer devolver, vai fazer uma reclamação, é um serviço. Então, mesmo que a empresa entregue um produto, ela também entrega serviços, né? serviços, inclusive, para o mercado. O pessoal de relações com o mercado, né? eles precisam prestar informações, porque, senão, o pagatas que tem ações na Bolsa não, não vende as ações e assim por diante. Agora... É, é... E nesse exercício né, que a gente está falando aqui, né, é possível usar um plano de contingência, ou seja, eu tenho um ativo de TI que ele pode substituir eventualmente um ativo que sofreu um, um, uma, uma pane, seja perene ou momentânea, né, eu posso ter um ativo de informação que possa substituí-lo é, é... E, e esse, esse é que é o desafio. Né? Então, quando a gente está tratando de incidente, qual é o nosso grande propósito? Né? Vejam, eu fiz aqui um exemplo, uma rede simples, né? e aí é só para... Tu... Para cada um de vocês aqui, vocês podem estender. Aqui eu tenho uma rede que é, é, tem poucos servidores, poucas estações de trabalho. Mas você pegar isso aqui e extrapolar para a rede de, da Petrobras, que tem milhares de estações de trabalho, milhares de servidores, sejam na nuvem ou não, não importa. Né? Mas incidente pode acontecer. Então, se eu tenho um escritório de contabilidade, por exemplo, né? e esse escritório de contabilidade tem um site, seja aquele site. Para captar clientes ou apenas um site institucional, né? Que fala lá o escritório da contabilidade. Eu coloquei aqui um, dois, três, né, só para fazer a referência. Mas houve um defacimento no site. Defacement é aquele, aquele ataque, né? Que o, o, o malfeitor ele vai lá e picha a página, que nem esses pichadores que, que picham as. as, as os muros, os prédios nas grandes cidades. Né? Então, o cara foi lá e pichou, deixou lá um, um aviso: ó, oh, eu entrei no seu site, ou qualquer coisa assim. Né? Uh, pornografia ou não. Tá bom, como é que eu trato isso? Eu tenho um plano tratar, para tratar esse incidente por onde eu começo? Então, e, esses são os desafios. Observem que quando a gente está falando dessas possíveis situações. Possíveis cenários: esse é o, é o desafio da gestão de incidente, eu me preparar previamente para os eventos mais comuns que podem acontecer, e esses eventos. Tem, tem assim, listas e mais listas que vocês podem consultar, e o próprio exercício de cada um, né? porque, por exemplo, o defecimento do site pode ser que não esteja presente dentro do seu ambiente. Mas, por exemplo, após a aplicação de um patch no servidor, de aplica a aplicação não sobe. Então, eu apliquei um patch aqui na, na, na nesse servidor. A aplicação contábil não sobe. E aí o que é que eu faço? Só para vocês terem uma ideia. Então, eu vou, eu vou compartilhar aqui com vocês essa, essa. Ih, caramba! Tem uma notícia aqui. Quando você está pegando aí, deixa eu falar um pouquinho. Então, o pessoal ah, aqui é muito legal, porque o pessoal aqui é aquela aula bem participativa, né? Eu vou tentando aqui, pessoal, estou olhando, pegando as questões. Quando eu penso em pegar a questão aqui, alguém já respondeu a questão, outro já deu ideia, super interativa, é isso aí, vamos, vamos juntos. Vejam essa notícia de hoje, né? essa notícia de hoje, Um do 9. A Lenovo alerta sobre o tratamento de laptops causados pelo Windows 10. Então, você foi lá e aplicou o patch do Windows 10 disponibilizado pelo fornecedor, que foi a Microsoft, não, não foi um Zé né, qualquer, e aí o, o, o laptop travou, mas poderia ter travado o servidor, que é aquele exemplo que nós estamos querendo discutir. Observe que esse é um evento possível de, de acontecer. E aí, o que é que eu faço da minha vida? Como é que eu trato isso? Vejam. Apliquei o patch disponibilizado pela Microsoft, e aí o servidor não sobe. Eu tenho um plano para tratar isso? Quais são as minhas ações imediatas para tratar isso? E, e, e observe que é, é, estes cenários, que não são raros, né, essa, isso que a, a Lenovo está tá publicando aqui, há cinco anos atrás. Cinco, não, tem, talvez tenha um pouco mais, mas a Microsoft liberou um patch que conflitava com alguns antivírus e os sistemas bancários do Brasil. Isso não acontecia no resto do mundo. Então, alguns plugins, né, algumas ferramentas utilizadas pelo sistema bancário do Brasil, que na época, se não me engano, era Itaú e Bradesco, na que você aplicava o patch, o, o sistema de antivírus ia lá e bloqueava, travava. E aí, o que é que, você, o que, é que você fazia? Então, qual era o plano que você tinha de imediato para resolver essa, essa, esse cenário? Ó, vamos dizer que essa suíte aqui cresceu. Vejam, essa suíte, né, mesmo para quem não é de TI, sabe que é, os computadores são conectados né, nesses dispositivos aqui para fazer a replicação dos sinais. Né? Então. Essa suíte aqui deve atender, possivelmente, essas estações de trabalho aqui, essa suíte atende aqui os notebooks da direção, não sei o quê. Mas essa suíte aqui é a suíte mãe, que, se ela pifar, eu perco acesso ao servidor, né? perco acesso ao file server, onde você guarda as suas informações, ao print server, ou seja, essa impressora aqui iria deixar de funcionar, porque essa suíte está fora. Qual é o meu plano? Como é que eu vou fazer? Por onde eu começo? Eu vou ficar batendo cabeça? Não. Se eu tiver um plano já pré-estabelecido, fica muito mais fácil, rápido, de você agir e tratar o incidente. Né? Então, a estação do, do, do servidor, por exemplo, você foi lá e aplicou esse patch agora. Por acaso, o notebook do seu diretor era um notebook lá da Lenovo. Né? Você foi lá, aplicou, cresceu. E agora, o que, é que eu faço? Como é que eu vou explicar para o meu diretor que boi deitado não é vaca? Eu vou ter que ter, ó, cara. Não interessa, você resolveu isso aqui e diretor é assim. Ele não quer, lá na semana que vem você é ir. Não tem isso, é para ontem. Então, a urgência dessa, de, de algumas, alguns uh, escalões dentro de, da empresa ela não, não permite você ter aqueles planos alongados, né? Você tem que ter algumas alternativas de resolver isso aqui, né? por exemplo. Agora, durante a pandemia, né, os escritórios têm poucas, poucas pessoas, desapareceu o notebook do diretor financeiro. Desapareceu, ele estava lá, deixou, foi almoçar, na volta, não estava mais. E aí? Como é que eu, Qual é o tratamento para este cenário? Aconteceu um, um vírus na estação de trabalho número 3, essa estação aqui apareceu um vírus. O que é que eu faço? Qual é o meu plano para isso? Então, quando a gente está tá falando de, de gestão de incidentes, né, é importante né, nós lembrarmos que a infraestrutura de tecnologia da informação, e hoje a maioria das empresas, né, tem uma dependência muito forte de tecnologia da informação, existem alguns negócios que não têm assim, uma dependência tão grande quanto a, a acontecia. Dez anos atrás, mas hoje, talvez, se você for na Feira Livre, não precisa ter computador na Feira Livre, mas os grandes escritórios, as grandes empresas, né, e possivelmente as empresas que vocês trabalham, mesmo os advogados, que, que são é, que são aquele e-mail é, sozinho, né, ele depende, porque ele depende do judiciário, que está praticamente todo automatizado. Então, esse esse documento aqui, vocês podem encontrar ele nesse, nesse, nesse endereço aqui certo A Enisa, o que é que ele fez né o que é que os caras fizeram eu vou eu vou compartilhar esse documento aqui então o, o, o PDF né ele está aqui né vocês eu, eu, eu saquei só uma parte desse desse PDF aqui né aí tem um, um, um mind aqui né tem essas ferramentas de mind né que, que vocês podem ir. E, e quem não conhece, eu, eu recomendo que vocês uh, usem. A maioria delas são ferramentas gratuitas. E quem estiver anotando aí, procura aí um tal de free mind, né? Free livre, free mind, né? O pensamento livre. E, e ele ajuda você a montar essas, essas figurinhas aqui. É muito fácil, é intuitivo. Você clica, vai clicando no insert, ele vai, vai, vai apresentando isso aqui, vai inserindo tal. Tá? Muito bem. Mas se você olhar aqui, ó. Ele disse, quando a gente está tratando de tecnologia da informação, eu tenho a própria informação, eu tenho o software, eu tenho os serviços, eu tenho o hardware, e quando eu trato de hardware, né, eu tenho um servidor, eu tenho um client, tenho a rede, né, tenho as mídias, né, eu tenho os, os dispositivos né, de, de, de conexão, de digitação, eu tenho diversos componentes aqui para você não sair do zero. Por que, que eu apresentei isso aqui? Eu, tipo, mas por onde eu começo? Então, qual é o propósito do, da nossa conversa hoje aqui? O propósito da nossa conversa é: Ó, pessoal, eu não preciso inventar roda, né? É, a, a roda já está inventada. Então, a gente vai mostrar aqui alguns caminhos para vocês, né? esse foi o propósito. Ó, vou mostrar aqui alguns caminhos, e a partir disso aqui, aí a capacidade humana de cada um de vocês né? de estender as ideias, de trazer e, e inserir alguns, alguns dispositivos que podem não estar presentes aqui, e aí cada um vai tratar isso aqui da forma. Então, por exemplo, o cara, ele, ele falou aqui do emobile. Aí você, pô, Pininga, mas aqui a gente não tem esses veículos ah, ah, elétricos né, que, que, que são ah, alimentados na rua. Mas a gente tem nas grandes cidades. Aqui em São Paulo, por exemplo, nós temos é um exemplo muito simples e, e eu acredito nas grandes cidades no Brasil já deve existir. É aquelas bicicletas que você aluga porque você tem um cartão do banco. Né? Você vai lá, passa o cartão do banco e libera uma bicicleta daquela. E é aquele, aquele equipamento pifar? Então, a empresa que está alocando aquele veículo, né? seja a. O, o veículo elétrico na Europa, isso é muito comum, você chega nas grandes cidades, se aluga um, um, um veículo elétrico, ele está lá no, no estacionamento, na rua. Você vai lá, passa o cartão, pega o carro e vai embora. E depois devolve, da mesma forma que a gente faz aqui com as bicicletas. E, e aqui em São Paulo já tem alguns, algumas empresas que fazem isso. né Muito bem. Espera é aí, é, é... aí vamos, vamos, calma aí. Esse momento é importante. É isso Aham. aí, a Celi está lá confirmando né, que é muito importante né, esse inventário de ativos e tal e várias pessoas aqui né que a turma que já é da área olha assim ah, ok né tá aí os ativos aqui, aqui volto a quem não é da área como eu vi que várias pessoas aqui comentaram que não são e que acabaram ficando para entender então pessoal aqui ajuda quando a gente vai até chegar numa empresa para questionar né vamos convidado né precisa fazer adequação da LGPD. Aí o pessoal fala: não, o pessoal lá da TI está cuidando, não, o pessoal lá do jurídico eu já chamei para ele ver. Então, acho que aqui, falando da segurança e até para a gente se preparar, né? porque quando a gente teve também aí, a TI exame ofereceu para a gente aquela jornada do consultor, foi muito legal, porque a gente teve vários profissionais trazendo várias opções, falando de como que a gente chega como consultor, se você for consultor. E aqui eu acho que é muito legal. Essa explicação que o Pininga dá aqui, nesse mapinho, eu falei para ele, Pininga, é muito legal a gente ter essa, esse olhar, né? Porque é muito comum a gente pensar em TI, é software hardware e alguma coisinha mais, né? Então, como ele está explicando aí, né? O Emobili, é, fala ele deu o exemplo anterior do, do, do notebook do diretor, né? Eu estou até com um caso aí de, um, de uma universidade que realmente está com um caso sério, o professor. É, de mestrado e doutorado, teve o seu notebook roubado e o seu celular com os dados dos alunos de várias faculdades famosas e etc. E agora? Né? Então, acho que assim, né, a gente vendo, e a Celica está mostrando aqui que também tem bastante experiência, que ela já implementou várias coisas na empresa dela, essa parte aqui é muito importante, né, que como a companheiro falou, por onde eu começo? E isso tem sido, né, Penigal, muito assim, o pessoal que tá, tem feito os cursos aí com a TI, eu tenho escutado. Ah, mas eu começo por onde? O que, que eu tenho que fazer? Então, é aqui que a gente, falando de segurança da informação, eu acho que é muito legal aqui. A gente tem um mapa, eu pelo menos gosto de ver, né, a gente fala o framework, né, tá aqui. Numa página, a gente começa a ver pra, uh, o que, que é mais importante, como é que eu vou priorizar, qual, setor, qual né, o setor, o que eu vou fazer. Então, pessoal, tá muito legal aí o bate-papo, mas vamos pegar aqui também, porque senão a gente ou assiste ali, assiste aqui, né? Aí a professora aqui fica: opa, vamos lá, pessoal, olho na tela. Vamos lá, Pinianga. Tá. Muito bem, pessoal. Então, como a Lene lembrou aí, né? E esse é o propósito aqui. Nós não vamos pegar na mão de ninguém, mas nós vamos mostrar para vocês aqui, ó, algumas ferramentas, né, que podem ajudar vocês a sair do zero. Né? Para as equipes, para os profissionais de tecnologia da informação que estão aqui participando, é sempre enriquecedor, porque eles também podem contribuir com ideias. E para os profissionais que não são de tecnologia da informação, aqui a gente tem uma oportunidade, né, de ó, onde eu arrumo, né? Como é que eu agrupo essas informações? De maneira geral, a gente imagina, né, que tecnologia da informação é só software e hardware, mas não, né? tem vários uh, outros ativos de informação e, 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 que precisam ser uh, contemplados quando nós estamos tratando de incidente. Né? Por exemplo, uh, eu tenho pessoas. Ah, agora as pessoas estão impossibilitadas de chegarem nos seus ambientes de trabalho. Porque a pandemia negou o acesso das pessoas aos, aos ambientes. Né? E agora, como é que eu trato? Todo mundo. Eu tinha um plano de contingência para oferecer para essas pessoas? E se eu tinha? Essas pessoas receberam o treinamento adequado para isso aqui? Então, isso aqui pode ser um incidente de segurança. Tudo bem? Ah, eu tenho aqui a infraestrutura, né? então, to toda a parte de facilities, né? de instalações, a parte de suprimento de energia, a parte de cabling, né? os cabos e assim por diante. Então, a informação, como é que ela está configurada, como é que eu levanto essas informações aqui para eventualmente tratar um... um, um um incidente né que aconteceu por exemplo no meu servidor ao servidor ele tinha dentro da rede um IP fixo ele tinha uma informação que era particular dele como é que onde é que isso aqui está documentado quem é que tem acesso como é que eu faço para recuperar essa informação e assim por diante é, é, é esse conjunto né esse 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 aparente mapa do inferno aqui né, essa aranha aqui ela é, é, é interessante para a gente ter de uma forma prática, né, numa única folha os diversos tipos de informações que você pode ou precisa manusear na eventualidade do incidente. Muito Por bom, bem. o pessoal gostou muito aí. A própria Celide disse que está ótimo esse, esse gráfico, esse mapa. Oh, excelente. É, é, vejam, a, a, algumas pessoas fizeram aí, ou vão fazer o um curso aí, com o professor Carlos e o professor Rafael, e lá ele está fazendo o tratamento de risco. Né? Tratamento de risco é uma coisa, e aqui a gente está tratando o incidente. Né? Tratamento de risco, ele tem uma outra abordagem, ele tem um outro propósito, e incidentes... É, é, é exatamente o tema do que a gente está discutindo aqui. Muitas vezes esses assuntos eles estão entrelaçados, né? eles são interdependentes e, e, ou pelo menos o incidente depende muito de, de risco da análise de risco, mas é importante a gente a gente lembrar disso aqui, né? A gente vai tratar incidentes. Né? Então, por exemplo, eu, eu posso ter no tratamento de um incidente, né? um, ó, Para recuperar o ativo. É, eu, eu, é possível que o meu fornecedor ele demande um prazo muito longo para me entregar um ativo de informação. O servidor pifou, saiu fumacinha, ele não quer mais trabalhar. É, ou, ou, por exemplo... O, o notebook lá do diretor. Ele estava tomando um cafezinho e derramou o um cafezinho em cima do, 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 do notebook. Como é que eu substituo aquele notebook que era um notebook diferenciado, com mais memória, com mais não sei o quê? É, não é um notebook de prateleira. Né? Como é que eu substituo aquele, aquele ativo de informação de forma rápida? Eu posso ter contratos com os meus fornecedores mais agressivos né? para determinados ativos. Por isso que por isso que, a gente quando fala aqui né que. que ó, a classificação objetiva dos ativos críticos para o negócio, né eu tenho uma classificação. O notebook do meu presidente, do diretor da empresa, o manda chuva do dono da empresa, ele foi classificado como ativo crítico? E se ele foi ativo, é, classificado como ativo o em tem que ter um plano diferenciado para atendê-los. É possível que eu não precise ter um contrato de manutenção de quatro horas para todos os notebooks da companhia, mas para alguns notebooks eu posso ter um, um contrato de manutenção. Mas por que eu cheguei a essa conclusão? Porque eu me preparei antes. Olha que legal, né? Porque na hora que você se prepara antes, você não é pé com as calças na mão. Você tem a oportunidade de Rapidamente atender e resolver aquele incidente, e, e, e lógico, né, a empresa vai uh, entender os méritos que você tem na, naquilo ali. Agora, sempre bom, pessoal, e isso é fundamental, que nós tenhamos como registrar esses eventos, né? como eu registrar incidentes, porque muitas vezes os incidentes eles não são resolvidos de imediato. Tem incidentes que podem demorar uma semana, um mês, né, para você resolvê-lo. Você teve uma solução de contorno, como diz ITU, Mas se você não tem a causa raiz determinada, se você não conseguiu resolver a causa raiz, porque você pode até ter identificado a causa raiz, mas você ainda não tem uma forma prática ou ágil né, de resolver a causa raiz. Né? Então eu tenho que a, a, aquele incidente ele precisa estar no colo de alguém, direcionado para alguém para resolver aquela aquela questão. Então, por exemplo, tem uma aplicação que ela é, é, está fragilizada a ataques de SQL injection, um tema que é, para os caras de TI isso aqui é, é simples, né? o, o camarada aí tem algumas pessoas aqui que são de desenvolvimento de desenvolvimento de sistemas. Eu, eu falar isso para ele é, é uma coisa simples. Mas mesmo para quem não, não, não entende a ideia SQL Injection, sabe quando você entra num site que você precisa se identificar, colocar o nome e a senha? Existem alguns ataques específicos para aquelas telinhas e outras telinhas onde você inclui informações que o atacante pode bypassar, né? ele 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 sobrepõe aqueles controles. Né? Esses ataques a gente chama de SQL injection. Muito bem. Ou de injeção é de código. Tem uma pergunta boa aqui que acho que vale agora. O pessoal colocou aqui, foi a hum. Débora que colocou, que no caso que ela gostou desse exemplo da perda do notebook, ela pergunta que, nesse caso, quais seriam as ações para o tratamento do incidente? O pessoal está dizendo que é uma boa pergunta, acho que a sua experiência pode ajudar. Ah, claro. Ah, aqui... Eu vou fazer um parênteses muito rápido aqui, porque esse não é uma. Pode não ser uma ação, uma, uma resposta simplória. Porque vejam, eu preciso, né, para este caso específico aqui, eu preciso ter um olhar para estes, esses equipamentos. Por exemplo, pessoas que têm auto-cargo na companhia e tratam informações sensíveis da empresa. A recomendação de segurança da informação é que estes equipamentos eles tenham mecanismo, né? Eles, existem aplicações, aplicativos de criptografia dos dados, tá certo? Então beleza, o cara perdeu, os dados estão criptografados, o atacante vai no máximo pegar aquele o, o, o dispositivo físico e vender, porque ele não tem acesso às informações. Certo? Então, essa, essa é uma ação preliminar, assim, de altíssima recomendação. Muito bem. Aí, o que sobrou foi o quê? Oh, o cara, eu, eu perdi agora o bem físico. Agora, eu preciso dos, dos bem lógico. Para o lance do bem lógico, é evidente que a, a, as primeiras ações elas começam com backup. Eu preciso ter backups regulares desses equipamentos. Porque, na eventualidade da perda daquele dispositivo, se eu perdi só o dispositivo físico, as informações elas estão na empresa. O, o que vai acontecer agora é o quê? Um, uma perda de tempo das equipes responsáveis para, para pegar um novo notebook, é, ou um novo, pode, ser, pode ter sido um tablet também, né? um notebook, e, e prepará-lo novamente, trazer de volta os dados e aí entregar para o camarada, resolver o problema. Mas observe que, para que eu chegue até essa conclusão, que depois você diz, isso aqui é muito simples, tudo bem, mas ele é simples, mas isso decorre porque você se debruçou sobre o problema, você construiu um conjunto de passos, né? um conjunto de, de recomendações e implementou. Porque se isso aqui ficar só no papel, não vai dar o resultado. O cara perdeu o não... Ah, os caras vão pegar as informações da empresa. Putz, chefe, mas a gente pediu para criptografar. Ah, eu não fiz. Então, agora, meu camarada, tira as causas e pula em cima, porque não tem jeito, né? As nossas recomendações eram essas aqui. O senhor, por alguma razão, não quis seguir. Agora, a gente vai ter que, que ficar com o leite derramado. Muito bem. Então, ações, elas precisam ser desenvolvidas, né? Para cada um dos incidentes, e lógico, eu fiz isso aqui de uma forma muito simplória, e para cada ambiente, para cada cenário, essas coisas elas precisam ser estudadas nas suas particularidades. Algumas elas são simples, elas podem ser copiadas e replicadas sem muito problema, mas a, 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 o recado é, pessoal não adianta você ter um plano e não implementar porque se ficar só no papel é, é, é assim é, é o pior dos cenários né Poxa, eu já tinha pensado nisso pô, velho eu é. também já tinha pensado num monte de coisa já pensei no número da cena mas não é isso, Ei, cara, aí. Então, né? é isso que o Leonardo falou que ele já fez isso tudo na empresa dele tem um monte de gente aqui que já fez então vamos embora. tá beleza então o, o lance é ó registrar e como acompanhar comente a data do incidente, a data de identificação, porque nem sempre a data que eu identifiquei o incidente corresponde ao incidente. Né? Eu cheguei lá na segunda-feira, no escritório de contabilidade, e lá o site estava pichado, mas ele pode ter sido pichado no domingo, no sábado, na sexta-feira de noite, eu não sei. Então eu preciso identificar com precisão essas coisas: né? qual é o ativo, qual é a abrangência, o que afetou, o que. Se é necessário guardar as evidências, porque muitas vezes existem eventos que eu preciso guardar as evidências, por razões, sejam legais, né? Ah ou legais trabalhistas, né? Eu posso ter a ação legal trabalhista. Eu identifiquei que tinha um funcionário dentro da empresa que estava cometendo ações que não eram condizentes com a política de segurança da, da, da ou as políticas da empresa. Ora, então eu preciso guardar evidências porque se esse camarada dele for, for demitido por justa causa, né, o, o legal trabalhista vai precisar essas evidências para poder fazer as alegações e assim por diante. Né? E, e, e onde podem estar essas evidências? Né? Essas evidências podem estar é, em, em dispositivos que não são os comuns da rede. Eu posso, por exemplo, pegar a evidência de uma câmera, eu posso pegar a evidência de um relatório que o Camarada imprimiu e deixou na, na impressora e assim por diante. Né? Ou os logs do sistema. Muito bem. Bom, dado essa, essa, esse cenário... né? Ah, aí vocês vão, com, com toda a razão, me perguntar. Tá bom, Pininga, e aí? Por onde eu começo? Né? Eu já sei que eu começo tratando lá os ativos de informação, vou lá identificar, documentar, e não sei o quê, patati, patatá, mas para o tratamento de, de, de incidentes, por onde eu começo? Existem três grandes frameworks no mercado né, que, que são os mais usuais. Né? É, aí você diz, mas qual dos três? Pessoal, vejam, são recomendações. Isso aqui não é como a receita do médico que diz: Ó, você tem que tomar um comprimido por dia, senão você vai morrer. Não, não é isso. Se eu não seguir isso aqui, eu não vou tratar incidente? Pô, vou tratar incidente, eu posso criar o meu próprio framework. Agora, ao invés de eu reinventar a roda, eu vou pegar a roda. É, e, e pode ser que isso aqui seja um Aro 16, né? mas uh, o, o, o meu carrinho de mão aqui só precisa de um Aro 12. Eu enxugo isso aqui e, e faço a adaptação para o meu ambiente. Muito bom. Um dos primeiros que a gente vai tratar aqui é o NIST, né? esse, esse aqui é o endereço né? do, do, desse documento. São várias páginas. Eu, eu, peguei, eu peguei só a, a parte visual aqui para a gente trocar ideias, porque ele tem seis passos. Né? Ah, e o primeiro passo é a preparação. E o último passo é lições aprendidas. Se vocês olharem, isso aqui é o modelo do PDCA: né? é planejar, fazer, é, é, plan do PDCA. PD planejado, é, é, executar, né, e, e agir. Muito bem. Então, ó, eu tenho que me preparar, eu tenho que fazer o meu plano. E depois aí eu crio todos os mecanismos né, de identificação, eu quero como é que eu vou fazer para identificar o incidente? Como é que eu vou conter esse incidente? porque pode ser que aquele incidente, se eu não tomar uma ação de contenção, aquele incidente pode se espalhar na rede como um todo. Né? Então, agora, a coqueluche do tal do ransomware, né? esses, esses vírus que vão lá e criptografam Uh, arquivos. Né? Eles criptografam servidores, estações de trabalho, assim por diante. Muito bem. É possível que, na hora que eu identifiquei isso aqui, eu tenha que tomar uma ação radical. Puxa o, a, a tomada daquele eu desligo, aquele equipamento, eu faço qualquer ação radical para evitar que aquilo se propague para a rede inteira. Né? Pode ser uma estação de trabalho, um segmento de... de, de, de da rede, né? Eu posso ter que desligar uma suíte para evitar que aquela, aquele, aquele ataque se propague. Então, alguém foi lá e, e descobriu uma fragilidade em uma das aplicações que está publicada na internet, mas outras aplicações também têm a mesma fragilidade porque elas foram desenvolvidas pelo mesmo fornecedor. Ora, então... Eu vou ter que tomar uma ação. Para cada uma dessas aqui que ainda não foi atacada, eu vou ter que tomar uma ação radical. Né? Então, essas coisas que, que precisam ser previamente estudadas, e é isso que a gente vai discutir. Né? Como é que eu erradico, né? como é que eu, eu resolvo a parada, como é que eu recupero o ambiente, volta ao estado anterior, e aí, com as lições aprendidas, realimentar o processo. Se você olhar o modelo do NIST, né? aquele ali é do SANS, esse aqui é do NIST. O NIST. Acho que eu, uh, eu. Eu troquei aqui, pessoal. Eu estou vendo aqui, aqui está o endereço do NIST, Sim, né? Tira, e esse aqui é o modelo né? do SANS, né? E é aqui está tá o modelo do cabeça NIST cabeça. e aqui está o do SANS. Os endereços estão trocados, mas as figuras correspondem ao, ao nomezinho que está aqui, tá certo? Então, ah, o modelo tá, do. Com o do, do, link do material aí, tá tranquilo. É, é o, o, o modelo do NIST, né? Ele, ele começa com a preparação, lembra a mesma coisa, detectar e analisar, né? Eu vou como que eu contenho, como eu radico e como eu recupero, e as ações pós-atividades. Né? Se você olhar, os passos são mais ou menos os mesmos, só que aqui tinha seis, aqui tem quatro. Mas se eu olhar, ó, não é que tem quatro, porque aqui eu tenho um, dois, três. Né? Então. Eu olho um versus o outro aqui, né? se eu olhar o SANS e o NIST, aqui tinha seis, aqui tem quatro, mas se eu olhar para o lado de cá, preparação, identificação, contenção, erradicação é contenção, erradicação então são os mesmos seis passos para você é, seguir como modelo para tratar incidentes. E o terceiro grande modelo, que é o modelo da ISO, né? então existe uma, uma, uma normativa ISO, né, que é a 27035, né, de tratamento de incidentes. E se você olhar, ele começa a planejar, detectar e reportar, é, avaliar e tomar decisões, responder, e aí ele começa a responder com conter, erradicar e recuperar né, ó, conter, erradicar e recuperar e lições aprendidas. Ou seja, os três grandes. Frameworks do mercado, os três grandes modelos que o mercado usa, eles são muito similares. E se vocês perceberem, eles, todos eles, começam com a preparação. Então, se eu não me preparo, ou preparo a minha equipe para tratar a incidência da informação, eu possivelmente vou ter muito mais tempo desprendido naquela ação. Eu Possivelmente vou oferecer à empresa né, um, um risco muito maior, porque eu não me preparei, e aquele incidente que eu poderia ter contido no começo, ele se espalhou, ele se espalhou por mais é, é, ativos de informação do que poderia, é, deveria, né? e, e, e certamente a recuperação vai ser muito maior. Então, Uh, nós, nós juntamos aqui, né? E a gente fez aqui um bem bolado, pegamos todos esses materiais aqui, começamos a consumir vários materiais disponíveis no mercado e agrupamos isso aqui para vocês. Né? Então, no mercado vocês vão encontrar muito essa, é, é isso aqui, né, Essa sigla CERT, né, que é o Computer Security Incident Response Team, ou CERT, né? Que é Campio Emergency Response Team. Independente da sigla, nós batizamos isso aqui de RI, né, que é, é a sua equipe de resposta a incidente, mais simples, mais tranquilo. Tá? Se você quiser usar certo, segue a missa, não, não, é, não é nenhum pecado. Se você quiser usar se né, a, a, a mesma coisa, segue a missa, não é nenhum pecado. Agora, o que a gente precisa é estabelecer essa equipe de resposta a incidente. Essa equipe ela pode ser composta de um único elemento ou de vários elementos. A recomendação é que ela seja composta de mais de um elemento, principalmente porque, se vocês olharem lá no, no material do, do Enisa você está tratando vários ativos de informação de várias categorias então o cara uma única pessoa certamente ela não terá braços e conhecimentos para tratar todos aqueles tipos de ativos de informação é evidente que as equipes de TI elas têm as suas habilidades né você tem a sua capacidade de de, de, de vagar e entender e tal mesmo que eu pegue aqui um contador o contador vai imaginar, putz, ó, se caiu o servidor, eu não tenho mais acesso, então o servidor é uma coisa importante, ah, o, o switch, porque eu faço a correlação com a minha casa, né? Todo mundo hoje tem uma rede em casa, né? Na sua casa você tem lá o seu roteador, da empresa que, que provê a sua internet, né? Mesmo quando você liga a sua, a sua televisão na. na na sua rede, seja por Wi-Fi ou por cabo, você tem na sua casa uma rede. Então é muito fácil para as pessoas fazerem essa extrapolação. Né? Uma rede pequena que é a minha casa para uma rede grande dentro da empresa. A, a diferença vai ser só a quantidade, né? Na empresa eu tenho muito mais ativos de informação, mas eles estão mais ou menos categorizados de forma que a gente não se despece, Não é necessário um exercício muito grande. De, de, de pensamento, né, para você fazer as extrapolações. Aí, você precisa definir quais são os tipos de incidentes que são responsa responsabilidades do R.I. Por exemplo, você ah, foi identificado que um, um funcionário está, ah, por exemplo... Vamos uh, pegar lá no, no caso da, da, do escritório de contabilidade. Descobriu-se que foi alguém que roubou lá o notebook, um, uma pessoa interna da empresa que roubou o notebook lá do diretor financeiro. Ah, isso é responsabilidade do RI ou é responsabilidade do RH, que vai tratar funcionários? Então, é necessário, né, por mais que tenha sido um evento de segurança da informação, porque um ativo da informação ficou indisponível. Aqui, a gente vai, vou fazer um parênteses. Né? A segurança da informação está tá baseada no tripé, que é CID, ou o tal do CID. Né? Confidencialidade, integridade e disponibilidade. Se eu roubei o equipamento, então, a disponibilidade de acesso à informação ficou comprometida. Portanto, isto é um incidente de segurança da informação. É o RI que vai tratar isso aqui, ou é o RH? Tá certo? Então, é necessário que, é, que sejam estabelecidos quais são os tipos de incidentes, mesmo que sejam de segurança da informação ou de privacidade de dados, que serão tratados pelo RI. Porque é possível que essa equipe de RI ela não tenha pessoas com divisas suficientes. Divisas, eu quero dizer, status dentro da empresa, um diretor, um gerente, pessoas de mais alto escalão da alta gerência que poderia tomar decisões dessa natureza então é possível que essa equipe de tratamento de incidentes seja composta apenas por analistas ou no máximo um coordenador alguma coisa algum alguém que não tenha divisas né não tenha estrelas suficientes dentro da empresa para tomadas de decisão nas esferas administrativas né? por causa disso é necessário que exista uma política né que permita que o RI monitore o tráfego e o uso dos sistemas porque Dentro das empresas, o monitoramento desses tráfegos, ou do tráfego de informações, pode ser que ele seja, né, que ele contemple informações sensíveis, e na hora que você está monitorando isso aqui, você pode se deparar com informações sensíveis que não estão com. É, criptografadas, né? não estão anonimizadas dentro da empresa. Então, se elas não estão anonimizadas, essas pessoas aqui poderão ter acesso a informações e, portanto, haverá um comprometimento da privacidade dos dados. Então, é importante que isso aqui exista, né? já declarado na, na, na medida que você está criando esse, esse, essa equipe. Né? Defina o escopo de atuação. né? Vai escalar o incidente quando eles não forem resolvidos até que instante. Então, é possível que, que as, as equipes né, eles sofram é, é, algumas limitações ou pressões para oh, bicho, você não resolveu, vamos chamar alguém que resolve. Ah, pô, mas beleza. Qual é esse gatilho, né? Até onde esses incidentes ficam com essas equipes? Né? É possível que a equipe tenha poderes absolutos, mas é possível que a equipe tenha poderes redu reduzidos ou restritivos. Por exemplo, durante uma campanha. Então, eu vou pegar o exemplo da, da, da Alpagatas. Alpagatas vai fazer lá uma campanha de é, compre uma havaiana e, e ganhe é, é, uma é, um, um kit daquelas tirinhas das correias para você trocar uma por semana. Pô, beleza, então nessa campanha é possível que exista um, um, um conjunto de acessos, né? A quantidade de acessos muito grande e, e a, a, a infraestrutura da, da empresa sofra um impacto negativo, né? Não, não consiga atender todo mundo. Tá bom, mas. Ah, é, isso vai gerar um incidente e, e se junto com isso aqui alguns malfeitores aproveitaram e fizeram um ataque de um, tal do DDoS né um, um, existe um, um tipo de ataque né chamado DDoS é, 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 que isso aqui é, é, é um ataque onde você, é, você provoca é, um esgotamento dos recursos e por consequência, né, em função do esgotamento dos recursos, aquele recurso fica indisponível. Então, alguns exemplos simples. Né? Ah, no, no, no dia que o, o Michael Jackson morreu, lá nos Estados Unidos, as, ah, ah, as empresas de telecomunicação nos Estados Unidos sofreram um ataque de DDoS. Que não foi espontâneo, né? porque todo mundo ficou ligando um para o outro. Cara, você sabe que Michael Jackson morreu, liga, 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 Todo mundo ligando simultaneamente, esgotou os recursos, e aí houve um colapso não programado, né? não estava programado, que todo mundo começasse a se ligar simultaneamente. Então, a empresa, às vezes, ela promove uma campanha e não. Prover recursos suficientes, aqueles recursos se esgotam e aí, por consequência, ninguém mais consegue acessar. É o que a gente chama de negação de serviço. O serviço ficou negado para o próximo que entrou e os que estão lá dentro não conseguem sair porque está travado e assim por diante. Enfim, então, essas equipes né, de resposta a incidentes, quando existirem campanhas ou eventos sazonais, né? Qual é o threshold, né? Qual, qual é o limite de atuação dessas equipes? Então é importante isso aqui também fica claro. Ou seja, dá para você perceber que nós estamos tudo isso aqui, o que a gente tá fazendo é o que eu estou me preparando com antecedência para na eventualidade do evento acontecer, eu já ter todos os planos definidos. Perceberam? Essa, essa é que é a graça de você ficar, tratar incidentes de forma disciplinada, de forma documental, seguindo um framework que, que, que são, existem vários no mercado. Né? Então, por exemplo, defina né, se os envolvidos vão chato tomado ou esperar para ver. Né? Ó, determinados eventos eu preciso. É, tomar alguns cuidados, porque eu preciso é, coletar as evidências. Mas quais são os eventos que eu preciso preservar as evidências? Né? Ah, alguns eu, eu, eu não posso desligar ah, simplesmente o equipamento, ou ah, posso, devo apenas desconectar da rede para que eu consiga preservar as evidências. Né? Ah, as responsabilidades estão claras, né? o que é que não está entendido? Se possível, aqui tem uma palavrinha né? que, que para os caras de ter isso aqui, é, é, é muito usual, né? as pessoas sabem o que é log, né? mas, pessoal, todos os eventos que nós é, realizamos no mundo virtual, né? ele, ele deixa um rastro. Então, na hora que você se logou na sua estação de trabalho aí, ou mesmo no seu celular, ele está ligado aí algum tempo, mas na hora que você fez o login, ligou o seu equipamento, né, o Windows guardou: ó, esse equipamento foi ligado no dia 1 do nove, às 9 horas da manhã, e está ligado até agora. Na hora que você desliga, ele vai lá: e, ó, o, equipamento, o equipamento foi desligado. Quando você está na, na rede da empresa, na hora que você coloca lá o seu usuário e sua senha, né, esse, esse evento também é registrado lá no, nos servidores lá da empresa. Né? E, dependendo do evento, esses, é, esses eventos são guardados em um servidor e outros eventos são guardados em outros servidores. Então, se a gente voltar lá para o escritório de, da contabilidade, lá, né, aqui, na hora que um este usuário aqui, ele acessou esta aplicação, o, o registro vai ficar aqui. Na hora que este usuário acessou a planilha de trabalho que está neste servidor, o registro vai ficar aqui. Na hora que este usuário acessou esta aplicação, o registro vai estar aqui. Então, como os registros estão espalhados? É possível, né? existem algumas boas práticas que recomendam que você deva ter uh, um local uh, em separado na rede para uh, congregar os logs. Putz, mas isso aqui vai dar muito trabalho, é muito oneroso. Avaliação, pessoal. Vejam, de novo, isso aqui não é, uh, é escrever na pedra. Né? O que a gente está colocando aqui são recomendações. Né? documente as informações dos contatos mais importantes. Ora, se houve um incidente, por exemplo, aqui no computador, no servidor da aplicação de RH, quem é o meu fornecedor da aplicação de RH? Qual é o telefone? Como é que eu aciono esse camarada? Quais são as formas de contato? Então, eu preciso ter esses registros de forma fácil simples de acessar, né? importante, né, você é, é, informar as pessoas, ó, agora existe uma equipe de resposta a incidente, quando acontecer um incidente, por favor, contate, a forma de contatar é essa aqui, seja o WhatsApp, seja o sinal de fumaça, telefone, celular, ah, não importa qual é a forma de, de, de acionamento, mas as pessoas precisam saber, né, que existe agora alguém, ah, ou Alguém, né? algumas pessoas, existe uma equipe que vai tratar incidência da informação. Reuniões de conscientização. Cara, nós de tecnologia da informação somos muito pobres em divulgar as nossas ações. Né? Infelizmente, nós somos muito bons na parte técnica, mas nós somos muito pobres em divulgar as nossas ações. Então, reuniões de conscientização ela não apenas ajuda na conscientização das pessoas, mas ela mostra à empresa o zelo, vejam, zelo, porque tecnologia da informação precisa zelar pelos ativos de informação da, da companhia e a demonstração deste zelo ela pode ser realizada com campanhas de conscientização. Então, muitas vezes os gestores de TI eles Pecam né, na, na falta de divulgação dessas ações, que são ações de, de muita importância para o ambiente, né, de demonstração de zelo, de carinho, de cuidado das equipes de tecnologia da informação com os ativos de informação, e isso fica nas sombras. Né? Se possível, realizar treinamento com outras, outras áreas envolvidas, por exemplo, o RH. Ó, oh, pessoal, quando aconteceu um incidente, que a gente se deparar com alguma informação confidencial aqui, ou, ou o fato que o, o funcionário precise receber alguma sanção, por onde é que a gente começa, qual é, ah, quem é do RH que a gente tem que acionar, é o legal trabalhista, ou é o gerente de RH, ou, ou quem, ou já vai demitir do cara, já dá uma voadora nos peitos do cara lá, e derruba o cara, algema. Qual é esse tratamento? Então, a gente precisa. E, e principalmente né, já que a gente tem e, e, e uma das primeiras ações que você viu lá é como detectar um incidente ora para eu detectar um incidente graças a Deus ainda não existe bolinha de cristal e se não existe bolinha de cristal, os profissionais de TI vão continuar existindo, assim, porque no dia que tiver uma bolinha de cristal, a gente chega lá, ó, bolinha de cristal, me diga aqui o que, é que vai acontecer. Eu, eu no, no meu caso, quando eu era segurança da informação, não ia fazer nada, né? ia perder meu emprego. Então, como não existe é, é, bolinha de cristal, né? quais são as ferramentas, quais são os métodos que, eu, que nós vamos usar para identificar os eventos? Tudo bem? Bom, então, por causa disso, né, é, eu peguei aquele que está dividido em seis etapas e, e, e eu fiz um exercício eu fiz um exercício para um evento que não é muito comum no cotidiano da maioria de vocês talvez o pessoal de TI mas por exemplo o pessoal da contabilidade os advogados aconteceu um defacement lá do, do site da sua empresa por onde eu começo então, eu fiz aqui o um exercício usando aquele framework, né? o, o primeiro lá do Sanz, que tem os seis passos, né? que eu, eu acho que ele é, é o mais é, assim, simples de você identificar, porque os outros agrupam o passo, aí você agrupa, você não sabe se está no, no item 1, no item 2, no item 3. Então, eu peguei o, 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 o do Santos, que ele tem seis etapas. Legal da de, de gente ver, porque ele começa com preparação. Então, ó, definir qual é o objetivo da preparação. Vejam. De novo, é né? o nosso PDCA. Quando eu me preparo, eu estou economizando tempo durante um evento, né? um ataque ou, ou o evento que aconteceu. No caso aqui, se houve um defacement, é porque houve um ataque. Né? Alguém, de forma maliciosa, foi até o meu o site da minha empresa e, e pichou o site, né? substituiu a página, colocou lá algumas ah, frases indevidas e assim por diante. Né? Então, Sim. eu coloco Meninga, vamos lá, Oi. deixa eu dar uma interseção aí para dar um, um toque aqui. Então, é isso mesmo. Se precisa, a gente pode usar a inteligência artificial, tem Martin learning, tem um monte de coisa. Só que até chegar lá na inteligência artificial, tem que saber o que fazer, como fazer. Então, é legal essa sua colocação para a gente ver o que pode. Então, pessoal, olha só, a gente já está aí, é, vamos fazer uma hora e meia né? de, de curso, e depois tem mais meia hora para fechar com as questões aí. O que, que é legal agora? Pegar exatamente aqueles seis passos, né? Então, agora é a prática, né, gente? Então, quem chegou até aqui, mesmo que não seja da área, já está começando a entender. Me dá um feedback aí, vocês estão entendendo o pessoal que não é da área, se estão conseguindo se, se localizar aí. Então, agora, né, que a gente tem lá os modelos, que o, o Pininga trouxe para a gente os três padrões, agora ele vai trazer uma sugestão muito prática. Então, ele vai mostrar aí, em caso que ocorra isso. Né, para saber pra, o qual o primeiro passo, segundo e tal. Então, aqui vai seguir mesmo aquele seis passinhos. Primeiro, preparação, né, Pininga? E vamos lá, para a gente poder abrir para vocês perguntarem. Vamos lá, o pessoal está dizendo: beleza, também estou, está dando um bom norte. É isso aí. Vamos lá, Pininga, vamos acelerar aí, senão a gente não tá, vai ter é, eu, eu aí. Tá bom, eu vou, eu vou aproveitar essa, essa, essa sugestão da Sueli. É, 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 vejam pessoal da Celi. da se ah tá bom é, é, vejam pessoal ah, algumas pessoas inclusive o colega aí já já fez a declaração explícita né que, que ele já deve ter é, é, sofrido uma, uma boa parte né para conseguir implementar isso dentro das empresas ah, vejam ah, ah, quando nós trouxemos isso aqui, né, eu, nós tentamos fazer um apanhadão, eu, a Sueli, o Flávio, a gente uh, trocou ideias aí bastante ao, ao longo desses dias aí, né, nós tentamos trazer isso aqui para um, um, um padrão médio de empresa. É evidente que empresas que têm mais recursos, elas uh, possivelmente até já têm essas, essas, essas metodologias implementadas, né, elas, uh, a ideia aqui seria, pode aprimorar? Pode. Tudo, tudo pode ser aprimorado né mas as empresas que não têm muitos recursos elas nem têm recursos para criar uh, o lance de inteligência artificial que vejam a inteligência artificial que uh, às vezes as pessoas usam a, a sigla não vamos usar a inteligência artificial para fazer isso uh, quando nós vamos usar essas, essas ferramentas né, de inteligência artificial para ambientes específicos vai existir também a parte de treinamento daquela ferramenta para ela entender o meu ambiente. Então, já são investimentos muito mais né Vejam, com esses procedimentos aqui, né, esses pequenos passos, você pode começar a fazer exercícios dentro da sua empresa, dentro da sua equipe e depois expandindo isso. Né? Depois que você... Cria os primeiros modelos, você vai expandindo isso aqui. Então, você o seu escopo, a, a nossa recomendação, ó, cria um escopo menor, eh, dá aquele primeiro, mesmo que a sua, a sua visão seja de, de, de ter uma equipe de, de resposta a incidente que abranja toda a sua empresa, mas os primeiros exercícios e, e essa, essa aprendizagem, essas rolagens, né, elas devem ser exercitadas. Com. Ah, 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 com ah, e, e nós vamos lá no final, eu vou dar uma sugestão, né? com pontos, com métricas mais é, objetivas. Né? Porque se eu não tenho uma métrica objetiva, né, eu fico só no. Ah, aconteceram 15 incidentes. Ah, não, eu preciso ter métricas objetivas e pessoas envolvidas nesse tratamento usar as, as ferramentas de inteligência artificial é excelente né? e devem até fazer parte né ó, Quais são as ferramentas disponíveis continuamente eu preciso fazer essa avaliação de verdade e você tem razão Seli, né? de, ó, se eu posso, se a minha empresa dispõe disso ou se a minha equipe interna já tem capacidade de, de elaborar, é, coletores de informações para tratar esses incidentes, excelente, melhor ainda. Então já dou um, um, um passo né, na, na, na qualidade desse, desse da solução vamos dos lá. incidentes com muito mais, muito mais rapidez. Vamos que vamos. Temos 30 minutos, 29 minutos, para a gente apresentar esse prático aí para ouvir o povo, o povo vai embora. Tá, ah, então beleza. Então, vejam, a. Uh, uh houve um defacement, tá bom. Eu tenho, observe que eu até deixei numa cor diferenciada aqui, né? Eu tenho como redirecionar os incidentes ou os visitantes desse site para um site backup? É possível isso? Isso aqui? É, talvez isso aqui não seja não seja viável por, um completo, por completo? Se eu tenho só um site institucional onde tem poucas páginas, onde eu tenho uma navegação sem muita profundidade, é possível possível que isso aqui seja, seja fácil de implementar. Mas se eu tenho um site um pouco mais complexo, que acessa diversos bancos de dados, é possível que isso aqui não seja assim tão, tão é, trivial de implementar. Mas essas avaliações precisam ser feitas. Né? E, e aí, esse, esse conjunto de procedimentos: né? aqui eu tenho um conjunto de procedimentos né? para a minha preparação. Como é que eu vou identificar isso? Né? E eu posso criar vários mecanismos de, de identificar isso aqui. Desde ter um robô que fique clicando na página e navegando por vários. Por vários é, entrando né, na aplicação é, até 5 graus de profundidade ou qualquer coisa dessa natureza e, e coletando informações e alimentando alguém. Né? Então, isso seria um passo né, na automação. Do, do processo até uh, monitoramento de páginas via outras ferramentas de terceiros. Na, nada impede ou, uh, uh, ou manter, por exemplo, ó, nós fizemos aqui a nossa reunião de, de conscientização das pessoas. Então, mesmo um funcionário que está em casa identificou que o site da companhia foi pichado, né, que sofreu lá o tal do defacement, vejam, isso aqui é diferente de uh, o cara foi lá e roubou informações. Não, o site da empresa foi pichado. O cara, no final de semana, do domingo de tarde, descobriu que o site né, da TI Exames foi pichado. Pô, como é que ele faz para acionar o Flávio? Como é que ele faz para acionar o responsável? E assim por diante. Então, eu posso ter tanto a identificação por mecanismos automatizados como por pessoas é, físicas, né? Alguém verificou isso aqui. Então identifiquei isso aqui. Está oh, tá fora. Então como é que eu vou fazer agora para fazer essa avaliação preliminar, né? Se tem links presentes na presença na Presentes na página da aplicação, oh, o cara está redirecionando. Como é que o camarada fez isso aqui? Verifique se os bancos de dados foram comprometidos. E aí tem algum, algum conteúdo malicioso. Né? Analise o código fonte para identificar claramente o problema, porque é possível que nessa identificação do problema eu tenha a solução para a contenção. Né? identifiquei que existia lá um link suspeito e todo mundo na hora que entrava o link entrava de forma automática e já redirecionava para uma página ou beleza. Então eu, eu, é possível que em alguns cenários eu tenha que fazer os backups, é possível que eu tenha que fazer backup do banco de dados, não só backup da página, ou por exemplo, é possível que eu tenha que fazer uma cópia bit a bit né, do, do, do HD para poder é, é, recuperar arquivos que foram excluídos, que existiam antes, e o cara excluiu, ou eu preciso guardar isso aqui como documentação é, para eventuais, eventuais ações né, de, de forenses. Né? Fazer um backup do banco de dados, então é, eu tenho. O backup está atualizado. Naquele instante, eu preciso fazer um backup do banco de dados para verificar quais foram os registros que foram alterados e aí eu tenho a possibilidade de fazer o rollback. Né? Analise a, a arquitetura da rede: ela está legal, por onde é que, que eu posso é, é, fazer a contenção desse ataque? Né? E, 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 e também, né? pode ser que ah, o ataque é aquele site, ah, aquele site que foi. Uh, desconfigurado, ele não tenha sido um ataque direto nele, eu, eu tenha feito uh, um ataque, tenha sido um ataque cruzado. Então, se vocês pesquisarem, eu acho que eu tenho aqui, é... eu tenho aqui, deixa eu só olhar aqui, me perdoem aqui, vamos ver aqui, ah, uh... Eu perdi, eu perdi, mas uh, uh, eu, eu vou voltar aqui, mas tem um, um, uma reportagem, por coincidência, eu estava vendo hoje né, que um dos ataques que os camaradas estão realizando hoje é um ataque por meio das impressoras. Então o cara ataca um servidor de impressão. E por meio do servidor de impressão ele chega aos outros ativos da rede. Então, ó, é possível que outro sistema seja a origem do ataque. É evidente que aqui tem uma parte técnica e, e, e as equipes técnicas vão ter capacidade de, para fazer essa, essa avaliação. Né? Descubro como é que o invasor entrou no sistema né, e corrija as, as, essas falhas, né? porque eu preciso corrigir isso, porque na hora que eu for para o próximo passo né, a erradicação né, como é que eu vou limpar ah, todos os, os, os uh, artefatos? Uh, maliciosos que foram colocados no site, eu preciso saber disso aqui. Né? Se necessário, né, ó, ao meu servidor uh, lá do web, ele uh, uh, o, o ataque é muito complexo, eu não vou conseguir, eu não vou conseguir colocar o site no ar rapidamente. Eu posso ter aquela página uh, de aviso, né? Ó, em construção, em breve estaremos disponíveis, ou em disponibilidade momentânea, qualquer aviso assim, uh, que seja mais. Uh, uh, mais consumível, palatável né, para os, os consumidores ou os possíveis uh, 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 internautas. Né? Então, uh, uh, é, essa é um, um, uma avaliação né, que você tem que fazer né, de, e principalmente aplicar todos os pets. Observem, eu coloquei aqui um conjunto de passos, pessoal. Isso não quer dizer que se esgotam aqui. Esses passos não são. Ó, Fazendo isso aqui vai dar não é possível que dentro do seu ambiente outros passos você identifique e coloque nessa lista ou passos desse aqui que não se adequem não não faça é, não faça sentido dentro do seu ambiente você vai lá e elimine isso aqui observe ó, eu, eu, de novo eu coloquei isso aqui ó isso aqui é uma sugestão tá certo então eu peguei aqueles seis passos lá do, do Sans e coloquei aqui uh, o recuperar o sistema para o, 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 o instante exatamente anterior ao ataque, né, de forma que as pessoas consigam acessar a, a, as informações sem a pichação que aconteceu. E aí sim a gente entra na documentação que é o último passo. E aí você vai documentar, verificar o que deu certo, o que não deu certo, é, se for necessário, né, Porque identificou uma vulnerabilidade que ninguém tratou antes. Ora, então é razoável, uma vez que nós, principalmente nós profissionais de TI, nós usamos a internet como fonte de consulta. Ou quem já passou por isso? Putz, o cara já passou por isso. Eu vou lá e. e, e, e é... Uso né, da experiência do camarada. E, e se eu puder retribuir, cara, essa é uma ação muito recomendável, né? De você retribuir para a comunidade eventos que as pessoas não passaram ainda. Então, ó, putz, ó, cara, no meu ambiente aconteceu isso, ou, ó, tomei conhecimento, não precisa declarar da sua empresa, né? Mas tomei conhecimento que aconteceu isso, e aí você declara a, a, a forma né, de recuperação de um evento que não. Não era uh, trivial né? a solução e que não estava documentado em lugar nenhum. Então, eu falei de defacement, que não é um, um, um evento que acontece todo dia, né? mesmo para as equipes de tecnologia da informação, isso não é uma, aquela coisa que acontece todo dia. Mas, por exemplo, um outro evento que não acontece todo dia, será que você está preocupado com a marca da sua empresa? Hum, que é isso? Será que alguém não criou um site semelhante? Então, ao invés de TI exames com X, o cara colocou TI exames com, com Z, e, e o cara está tentando usar todo o, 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 o capital intelectual da TI exames para angariar, seja. Uh, Pessoas para fazer cursos na ter exames fraudulenta, né, paraguaia, ou o cara está desviando uh, acessos e aí, por causa disso, o camarada pode uh, executar campanhas maliciosas usando um, um site semelhante. Então, você já se preocupou em defesa da marca? Então, eu trouxe um outro exemplo aqui, uh, uh, que não é cotidiano. E, e por que eu trouxe esses exemplos assim fora da caixa? Porque os exemplos cotidianos de vocês, vocês vão saber tratar. Mas na hora que a gente começa a olhar uh, sugestões de coisas diferentes, é possível que em algum, algum desses tópicos aqui ajude você na hora de realizar a sua é... os seus procedimentos, né? Então uh, você sabe dentro da sua empresa, você sabe todas as marcas que a sua empresa detém comercialmente ilegitimamente, né? Por cada TI exames é possível que o Flávio só tenha TI exames, né? Ele até tem é é a DTI exames, mas a marca mesmo é TI exames. Mas uh, uh, algumas empresas, né, Elas podem ter aqueles nomes fáceis de serem copiados e aí os camaradas cometem aqueles ataques uh, usando isso aqui. Uh, uh, Define os constatos e, e procedimentos, né? para pra... Para atuar durante o ataque, para você eventualmente né, fazer isso aqui de forma mais rápida. Né, uh, como é que você vai detectar isso aqui? Né? Implementar o monitoramento do registro do nomes, né, de nomes que podem ser, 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 ser assemelhados ao seu tá, ou, ou os da sua empresa. Né, uh, isso aqui pode estar acontecendo no Facebook, isso aqui pode estar acontecendo nas mídias sociais. Alguém está usando o nome da sua empresa de forma indevida. Então, você saber como é que o jurídico será acionado nesses casos, como é que você contata os. Aqui está um exemplo né? do, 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 dos sites onde os, os registros são. Registro de domínios né? são, são, é, são registrados, né? Fico aqui uma redundância, né? Onde os domínios são registrados. Então, você saber como acessar isso aqui, e é coisa simples, né? Não é coisa do outro mundo. Né? Você saber nas mídias sociais como é que ah, os nomes que podem fazer parte né? da, do, do, do hall de, de marcas. Da sua empresa e está sendo usado, né? Por exemplo, esse aqui é um, um do tipo de ataque, né? Que o camarada pega aqueles, aqueles nomes semelhantes, né? Então, ao invés de ser TI exames, o cara criou ou registrou TI exames com Z, né? e exames. Oi oh, e isso aqui pode confundir. Alguns internautas, e aí, isso os caras chamam esses nomes bonitinhos aqui né? de, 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 de assemelhação de nomes. Isso né? são ataques muito fáceis de serem perpetrados. Porque eu chego lá, registro esse domínio aqui. O Flávio não está tomando conta desse, e o camarada, por causa da, da popularidade que tem até anos, o cara está é, fazendo com que é, muitas pessoas, ao invés de entrar no site oficial, entrem no site no site Fantasma, no site Picareta, que o camarada criou. E, lógico, a partir daí ele vai ter as benesses que deveriam estar da ter exame Veja com o jurídico como é que essas ações podem ser perpetradas, como é que o jurídico vai atuar. Em relação a isso, porque você está fazendo defesa de marca, como é que você vai acionar isso? Você saber, com esses registradores de nome de domínio, como é que você notifica? Ó, oh, cara, o cara registrou isso aqui, mas a TI exames é esse aqui, o cara está querendo sacanear, o cara está. E, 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 e esses registradores de domínio, eles são sensíveis a isso, eles sabem que esses tipos de ataques podem acontecer e acontecem, né? e, e as pessoas. É, precisam recuperar a sua idoneidade, a sua marca e assim por diante. Então, voltar ao estado anterior, né? Ou, ou seja, ó, eliminar aquele site uh, picareta, né? Que está querendo usufruir da do, dos do seus do, das suas marcas, né? E principalmente, documentar isso aqui, ó. Que outras ações podem ser realizadas para é, fazer essa essa detecção essa detecção de forma mais rápida e, e, e e atingir os objetivos de forma mais, mais tranquila. Por fim, né, vejam, nós temos três modelos, vocês perceberam que eles são muito assemelhados, né, são muito próximos. Aqui existem alguns procedimentos que vocês podem realizar para atingir o objetivo né, da gestão de incidentes. E, por fim, você ter uma agenda regular das suas equipes de resposta a incidentes é importante, porque é como a gente estava discutindo antes, não adianta eu ter tudo isso aqui documentado, mas ficou só documentado. Eu tenho que exercitar isso. E para exercitar isso, mesmo que os incidentes não estejam acontecendo, eu preciso manter as equipes alertas, atentas. O pessoal, ó, uh, estamos aqui. Quais são as ferramentas, novas ferramentas que a gente pode usar para resolver incidentes de natureza é, de uh, ataques, né? À, à, à segurança da informação, né, seja de da integridade, da disponibilidade, da confidencialidade. Da, da confidencialidade confidencialidade ou agora mais ainda né a privacidade dos dados né? então a, lá o, o dentista né ele está ciente que informações estão no papel onde é que aqueles papéis estão guardados então a, qual é a consciência qual é a, a a forma de campanha de conscientização que ele vai ter com todos os funcionários, seja dele, seja de outros. Agora, por exemplo, existem já escritórios de, de, de time share lá de dentista. Ó, é, então eu, eu fui no dentista. Naquele prédio do dentista está faltando energia. Ó, oh, todas as consultas de hoje vão ser redirecionadas para o oitavo andar. Que o camarada foi lá e criou um escritório de dentista compartilhado. Tá, beleza? Eu fui para lá, mas qual é a forma de acesso que as pessoas terão lá? Lá eu também vou ter informações. É, pessoais coletadas para um acesso que não é o meu escritório normal. Então, eu fiz um redirecionamento. Nesse redirecionamento, as, as pessoas do lado de lá estão sensíveis, estão conscientizadas a respeito do tratamento de informações privadas, né? de dados dos, dos titulares. Então, como é que isso aqui vai, vai ser tratado? E observem o seguinte, pessoal. Na hora que você começa a criar todo esse conjunto de, de, de ações, né, documentar isso, começa a exercitar isso. E alguns colegas disseram aqui que eles têm dificuldades de andar, cara. A nossa grande justificativa está aqui. Ela, a, a LGPD, ela vai nos vai trazer, né, para as equipes de segurança da informação, para as equipes de tecnologia da informação que tratam de incidentes de, de de informação, né? um, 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 assim, uma alavanca muito forte, né? um trampolim muito resistente né? que vai a, a permitir você alçar isso mais para frente. A gente chegou aqui, nós adaptamos desse, desse endereço aqui um, um fluxo né? de, de, de incidentes de, de, de segurança da informação. Então, aconteceu um incidente de segurança da informação. De acordo com o GDPR, né, o artigo 33, a empresa tem 72 horas para avisar, dependendo da categoria, né, e, e quem já fez lá os cursos sabe, né, que dependendo da categoria do, do do incidente com a informação, dependendo da, das informações, você tem 72 horas para avisar a autoridade de proteção de dados do seu país. No caso da LGPD, não está definindo ainda o que é esse tal de prazo razoável, mas no artigo 48 diz isso. Se acontecer um incidente de segurança, de segurança que envolve dados pessoais, e aí você vai entrar naquelas categorias lá de dados sensíveis, não sei o quê, nós não vamos entrar aqui nesse, nesse método, que vocês todos já, já, já estão... É bastante familiarizado com tudo isso, mas ó, esses, uh, esses dois uh, suportes, né? Essas, esses, dois, uh, esses dois pilares, seja a GDPR, seja a LGPD, nos garante, né? Nos credencia a tomar ações imediatas e ações que eu preciso ter documentadas. Então Uh, seja no GDPR que você vai pegar a Autoridade Nacional ou na LGPD, a NPD, que está aí em, em regime né, de, de elaboração, você tem que colocar, por exemplo, número de registros expostos. Como é que eu vou coletar isso? Você já imaginou como é que você vai coletar isso? Eu vou voltar lá para o lance do dentista. ó ah, tem lá. 20 mil fichinhas lá do, do que ele tem lá, que desde que ele abriu o escritório todos os, os pacientes lá tiveram ficha. Tem ficha que já está amarelada lá. Oh, mas houve, houve um incidente com aquelas fichas. Alguém teve acesso ou aquelas fichas se perderam? Né? Oh, houve uma eliminação das informações. E aí, como é que ele vai tratar isso? Como é que ele sabe disso? Como é que eu vou quantificar isso? Qual é a categoria dos dados envolvidos? Quais são as consequências do vazamento? Quais foram as medidas tomadas já para remediar? Observem que aqui eu estou fazendo um tratamento de gestão de incidentes. Perceberam? Tudo isso aqui que a gente está falando a respeito de proteção de, de privacidade de dados é tudo isso que a gente falou antes. Então, você criar um procedimento para tratar um incidente de privacidade de, de dados é uma extensão de você tratar incidentes de segurança da informação né? e aí evidente né dependendo da, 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 da criticidade né se existir alto riscos para os titulares os avisos que terão que ser enviados para os titulares né então, é, esse aqui é um fluxo que assim nos no, é, nos suportam né, para levar para a, a gestão da empresa. Né? Oh, pessoal, nós de tecnologia da informação, ou qualquer área que tenha é, desenvolvido aí a, a, os, seus, os seus modelos de tratamento de segurança da informação, já temos isso aqui, já temos expertise com isso aqui, e isso nos garante, isso aqui nos credencia a tratar também agora os, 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 uh, uh, os incidentes de privacidade de dados. Observem que a Leene lembrou no começo que esse novo profissional que está sendo demandado pelo mercado, né? seja o DPO o encarregado, ou o DPO, o nome bonito que for, né? essa pessoa ela precisa, né? vai, vai, vai fazer parte do, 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 das características funcionais. Né? O tratamento de incidentes. Ora, tratamento de incidente é tudo isso que a gente veio falando até agora, tá certo? Eu só vou pegar um daqueles frameworks e trazer agora para os incidentes de privacidade de dados. Eu não preciso inventar a roda. Ah, como é que eu vou fazer para tratamento de incidentes de privacidade de dados? Simples. Pega um daqueles frameworks. seja o do NIST, do SAN, do SANS, ou a, ou a ISO, né? e Se vocês observarem, são seis passos. É isso aí que vocês têm que fazer. Tá? Não tem muita, muita coisa. E, a gente estava falando né, lá no começo, pessoal, o, o importante né, quer dizer, uma das partes também muito importantes no. O tratamento da gestão de incidentes é que eu preciso registrar isso e depois de registrado aí eu vou mandar os relatórios para as pessoas envolvidas eu trouxe aqui para vocês um modelo né, de, de, de relatório que eu né, usava lá no Pargatas né, e isso nós temos é, é, reuniões regulares com todos os envolvidos né então como eu só tratava os incidentes de segurança da informação e estavam eles relacionados com tecnologia da informação, então eu tinha lá a área de desenvolvimento, a área de infraestrutura, a área de segurança, porque existiam incidentes de segurança da informação que estavam no meu colo. Então quem tinha que tratar era eu, não era o cara de infraestrutura, não era o cara de desenvolvimento, era era o piniga que tinha que fazer. Então quantos incidentes aconteceram, quantos incidentes naquele mês aconteceu, quantos foram resolvidos, quantos estão em aberto, quantos incidentes eu tenho causa conhecida, causa raiz conhecida, quantos tem causa raiz em aberto. Eu coloquei zero aqui, porque né, eu nem coloquei aqui. Eu, eu, para mim, eu, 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 ia, eu devia ter colocado aqui tudo zero, mas não. Aqui é só ilustração. E aí, evidente com um breve descritivo no desenvolvimento. A aplicação olhos ficou parada durante a atualização solicitada pelo RH, tal, tal, tal. A infraestrutura, o grupo gerador não funcionou. Acho que são exemplos, né, só para que vocês uh, ilustrem uh, os relatórios que vocês, porventura, uh, venham a fazer. Agora, qual é o recado? Pessoal, nós precisamos de métricas, porque com essas métricas você está declarando para a companhia, você está provando para a companhia, para qualquer auditoria, qual é o zelo, o zelo que a tecnologia da informação tem com as informações da empresa. Se as informações da empresa são. são o é, um novo petróleo, né, como diz aí. Ora, se as informações elas são importantes, qual é o zelo que tecnologia da informação tem com as informações da empresa? Então, está aqui. Então, Essa esse aqui é uma reportagem também né, do mês passado. Ele né, está dizendo aqui ó, que falta pessoal de cibersegurança. Ora, se falta pessoal de cibersegurança, o que vai faltar de DPO ou de encarregado de dados vai ser uma festa e nós precisamos nos preparar para isso, né? Sejam uma, uma, uma equipe, uma pessoa ou aquela empresa, se você tem a habilidade né, de, de ser empreendedor e quer ser um DPO terceirizado, né, que vai prestar serviços para isso você precisa se preparar e aí sim essas equipes que vão prestar serviços de consultoria você precisa se preparar como eu tenho que ter modelos na mão eu tenho que chegar lá do cliente ou potencial cliente cara ó nós fazemos isso aqui nós temos essa metodologia essa metodologia já faz parte do nosso contexto no nosso dia a dia nós fazemos isso aqui e assim por diante né? então a, a, a esse aqui é, é um desfecho fim pessoal beijão eu vou eu vou inclusive olhar para para uma das das perguntas que foram colocadas aí né? Ó, o notebook do, do diretor é, desapareceu perdeu foi foi é, como é que eu faço para é, quais são as ações né que nós deveríamos fazer eu elenquei algumas aqui agora tem algumas ações que é, felizmente ou infelizmente né nós nós vamos depender ou de ferramentas ou de pessoas. Né? E, e, e em segurança da informação, a gente tem um tripé, né? que a segurança da informação ela é composta de pessoas, ferramentas e processos. Né? Vejam, eu não posso é, garantir que o diretor todo dia está na empresa e, portanto, todas as informações que ele grava no notebook são replicadas para. O nosso servidor o SharePoint, não importa qual é a infraestrutura que você tem. O camarada pode estar viajando, mesmo que você use o SharePoint, o cara pode estar viajando <laughs> e lá, onde ele está presente, não tem a infraestrutura de, de, de comunicação para fazer as, as cópias, as réplicas e assim por diante. Então, muitas vezes essa ação é uma ação física e isso não é demérito basta você negociar com o diretor, o presidente, assim por diante. Lá na Alpagatas nós tínhamos né, um, um, um diretor, mais de um diretor, que ele mesmo se encarregava de fazer os dados que estavam no notebook dele, mesmo que estavam criptografados, ele tinha o um backup pessoal dele. Então ele tinha um HD externo e ele conectava e fazia. As tipo, Pô, menina, mas o cara fazia uma cópia do HD inteiro. Não, cara, tem uma ferramenta simples, assim. É que é dois palitos para você criar para os caras de tecnologia da informação você faz um betzinho e o cara faz isso aqui ele só clica naquele bet e ele faz isso e, e ela é muito simples eu vou mostrar para vocês aqui porque possivelmente alguns colegas podem ser que eles queiram que eles queiram fazer isso aqui no seu no seu é, no seu equipamento Veja o seguinte, ó. eu tenho. Seringa, deixa Oi. eu só pedir um minuto seu antes de você claro. apresentar. Que o pessoal está começando a ficar meio ansioso assim. Agora está acabando, tem pergunta e tal, vai dar tempo, o pessoal precisando sair. Vai ser rapidinho, pessoal. Então, é, não, a aula é do, é também dois, foi é... transmitida no YouTube. Ah, uhum. Dá para assistir depois, realmente, quem tiver que sair vai poder assistir depois. O legal é estar aqui agora, é compartilhando, igual o pessoal está fazendo, network, LinkedIn para cá, LinkedIn para lá, isso aí que é importante. Né? Então, antes do então, Piringa dois mostrar... minutos, é, do, é Dois, dois é minutos, rápido, e, e aí mas... vocês... Vocês tem as a, questões que a gente vai colocar, porque aí realmente quem quiser e precisar sair fica à vontade, mas eu sei que tem gente ainda querendo falar das perguntas. Eu só não queria deixar de falar, pessoal, o seguinte: como eu fiz a introdução, como a gente está falando de gestão de incidente, a primeira questão que a gente precisa pensar é quem faz a gestão. Então, o Pinica deixou o tempo inteiro claro que é o pessoal de TI, mas pode ser outro e tal. É isso que é importante. E perceber que na hora que a gente vai ter gestão vai tomar uma decisão, hoje realmente o pessoal falou lá várias vezes, sabe, Pini? Ah, que tem que fazer a gestão do conhecimento. É isso mesmo, é a gestão do conhecimento não só da empresa, mas é o pessoal. Né? O Erinaldo acabou de falar lá agora que ele está no caminho, Piringa, do que você falou aí, que ele está na área certa. E é isso mesmo. Então, pessoal, é o seguinte: tem que fazer a gestão do conhecimento pessoal. Isso é muito importante. Então, isso hoje é uma coisa que, para mim, é o mais valioso. Quando eu adquiro o conhecimento, está legal, mas e agora? Como é que eu transmito? Então, cada um que está aqui assistindo, ou já está atuando, ou está se preparando, está vendo que a TI exame ela, nesse período de pandemia ela deu assim ela fez um intensivão está fazendo para que a gente se prepare para o mercado quem já está para se atualizar e quem está entrando que quer seguir esse caminho tem muita coisa aí para aproveitar aí quem está até sem grana tem aí ótimas né, aulas sem totalmente grátis e como a gente falou a questão da gestão da continuidade do negócio ela é muito importante então o curso que eu e o Piniga vamos ministrar agora em setembro até tá lá já no site da TI a gente talvez vai ter uma alteração de data para acontecer o de análise de risco né? primeiro, na, na semana de 14 a 18, e provavelmente na outra semana a gente deve jogar para frente, aí depois o Flávio vai atualizar lá, mas já está aí. Vale a pena, pessoal, não perde essa oportunidade. Fora isso, a gente precisa desenvolver mesmo pessoalmente. né? Suas, hoje o pessoal fala muito né, da soft Skill. É inteligência emocional, é comunicação, né? É o papel essa experiência toda que o Pininga está passando, é a questão da liderança dele. Ele atuou como líder, então ele coordenava, dirigia, né? Então quais são essas habilidades também que precisam ser trabalhadas em cada um, tá? Então pessoal, fica tranquilo, aquele vai ficar gravado lá, já saiu o link aí do certificado para quem está com... precisando sair. E agora ele vai mostrar para a gente esse rapidinho para finalizar e a gente vai abrir as questões que a gente separou, tá bom? Vai lá, pinanga para a gente finalizar. Tá bom. Então, então vejam, pessoal, eu tenho aqui, né? No meu HD, eu criei aqui uma pastinha chamada cursos, né, que tem três pastas. Tudo bem? Tem análise de dados, curso de Java e IBM. Agora, eu preciso, e né, essas pastas, lógico que vocês podem estender isso aqui para. O, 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 o C inteiro da, da sua máquina. Não tem problema nenhum. Então, na hora que, que você olha para isso aqui, todo mundo está vendo aqui o, o, é, essa a telinha de, é, do Internet Explorer, meu? é meu? É, só, só diz para mim aí, pessoal. Leni, você está vendo uma telinha que tem análise de dados, curso Java e IBM? Isso, está aparecendo. Tá, beleza. Aqui, tá excelente aqui, ó, e eu tenho e eu tenho um, uma, um USB que tá, tá aqui espetado tá certo né USB não tem nada eu tenho aqui no C essa essa pastinha que tem esses três e no C e no F né que é o meu pendrive drive ou HD externo não importa não tem nada muito bem então o, o que é que eu o que é que eu vou fazer aqui ó eu vou executar um comando eu vou executar um comando que ele vai copiar tudo que está na pasta cursos, né, para o meu para o meu pendrive, né? Então, eu vou pegar aqui e vou executar esse comando aqui, ó, robocop, então comando simples está aí no, no Windows da sua máquina, você não precisa fazer nada, você vai executar esse comando aqui, então eu estou dizendo, ó, origem e destino, a minha origem é a pasta cursos e o meu destino é a Lá no F, né, também uma pasta cursos, e eu quero que ele copie tudo. Então eu dei um enter aqui ele foi lá e, e me deu essa resposta. Se vocês olharem aqui, uh, todo, mundo, uh, todo mundo viu uma tela preta aí, não? Tá, tá aparecendo, tá tranquilo. Tá, beleza. Aí, ó, se eu olhar aqui na pasta cursos, ele não copiou nada. Eu digo, Pô, mas caramba, mas por que ele não copiou nada? Ele não copiou nada porque está faltando um parâmetro aqui, pessoal. Então, o que é que eu vou fazer aqui? Ó? Eu vou dizer: eu quero que o senhor copie tudo que tem aqui, só que eu quero que o senhor copie também os subdiretórios. Então ele vai lá, ó. Ele foi lá e copiou. Tudo bem? Está aqui copiando, copiou um monte de arquivos. Então, você pode pegar isso aqui e copiou o seu C inteiro. Tá? Beleza? E se você executar o comando de novo ele viu que já copiou, ele não copia de novo. Olha que beleza. Então, você pode fazer um backup. Então, o que é que o nosso diretor tinha? Ele tinha um, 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 um HD externo, ele espetava lá, a primeira cópia demorou lá, sei lá, uns 40 minutos, porque ele copiou o, o C inteiro dele. Né? E todo dia, quando ele executava o comando, ele só copiava os novos arquivos que existiam. Olha que beleza. Então, é muito simples e muito rápido. Só que aí você tem que tomar alguns cuidados e são esses parâmetros que eu queria mostrar para vocês. Ora, se vocês olharem, lembram que tinha três pastas, vocês não vão lembrar, né? mas eu vou abrir a pasta aqui de novo, a custos tinha uma pasta, duas, três. Agora no F só tem duas pastas, por que ele não tem, ele não levou a terceira? Porque uma dessas pastas aqui, se vocês olharem custos, a pasta custo Java está vazia. Mas eu quero que ele leve a pasta curso Java. Então, eu chego aqui, ó, na minha pasta aqui, e eu digo o seguinte, ó, o S é de subdiretório e o E é de subdiretórios empty, ou seja, subdiretórios vazios. Ele foi lá e copiou ele. só Um novo diretório copiou ele. Trouxe aqui o curso Java. Olha que beleza. Então, é simples. Você vai executando isso aqui. E, e vejam, esse documento aqui, Vamos dizer que é, é, eu, eu vim aqui no C, ó, eu estou aqui no C, esse documento ele tem aqui A SD. Eu vou agora colocar FG. Beleza. Então fui lá, salvei isso aqui. Na hora que eu salvei, salvei isso aqui e, e executar o comando de novo, o que é que ele vai fazer? Ele só copiou um arquivo. Olha que beleza. Então você faz um backup da sua máquina. Hum, um comando, um comando simples. Vai lá, um copia e, e ele leva para lá. É simples, Legal. fácil. já tá, É uma ferramenta que já está na sua estação de trabalho. Você não precisa comprar nada, baixar de lugar nenhum. Já está lá no Windows. Isso Agora. é legal, Pininga, para poder mostrar para o pessoal, falar, que ah, tem que ter dinheiro para fazer, porque tem que ter, tem que ser rico. Você quem não é, dá é, para um pequenininho, gratuito. Né? E esse Gratuita. passo a passo aí que o Peninga está dando ajuda todo mundo, aquele que realmente. Porque pessoal, até eu vou pegar uma questão, a experiência do Peninga na Alpargatas, que ele trouxe, né? Fantástico. Mas ele também falou do dentista. Então, gente, dá para todo mundo. Eu acho que o bacana é isso, né? Então, a gente viu aqui, né? Agradecer, Pinigol, tivemos vários tutores aqui: o Max, o Leonardo, a Celi, a Celi o Amilton, até perdi aqui. E desculpa, gente, às vezes eu não estou olhando para aí porque eu estou olhando aqui o YouTube. Eu estou aqui no Zoom, na minha máquina, e todo o celular aqui olhando o YouTube, não dou conta, né? Mas o bacana é isso, o pessoal vai se ajudando e realmente precisamos estar aprendendo sempre o que o Piniga está mostrando. Aqui, uma forma, por mais que não seja da área, olha como é simples fazer. Tá? Então, acho que a gente conseguiu estar tá chegando ao é, fim. Mesmo, então, o que eu mesmo os advogados, é, os advogados que têm aí, que têm seus notebooks, que tem um monte de processo isso, aí. Ah, eu perdi meu, meu notebook, como é que eu faço? Pessoal, fazer um backup não só é uma, uma ação. Salutar, né? Para a nossa saúde eletrônica, mas é muito simples. Eu não preciso contratar um especialista de TI para fazer um backup. Você mesmo pode fazer, compra lá o seu HD externo, do tamanho do, do HD da sua máquina, Espetou, executa esse comando, tá pronto. Eu, eu, vou, eu vou só colocar o último parâmetro porque esse parâmetro é importante também. Observe o seguinte, pessoal. Eu agora estou aqui no, no F. Eu não estou mais no, no C. Ou seja, aqui no F eu vou pegar esse arquivo aqui e vou limpar esse aqui. Ou seja, o, o meu arquivo que está no, no meu HD externo ele é mais recente do que o que está na minha estação de trabalho. E eu não posso perder isso. Então, por fim, o último parâmetro que você vai executar é isso aqui, ó. Barra S de subdiretórios, barra E de diretórios vazios, porque pode ser que eu queira aquele diretório, mesmo que ele esteja vazio. E o XO, eu estou dizendo o seguinte: ó. exclua dessa cópia os mais antigos. Ou seja, ele foi lá, ó, ele não copiou nenhum ele não copiou nenhum, isso significa que o mais novo é o que está no HD. Então você vai fazer o um, um, um backup da sua máquina assim, com um comando só, de forma muito rápida, prática e, e confiável, porque isso é um, um recurso do próprio Windows, gratuito, você não precisa fazer nada. Tudo bem? Bom, Leni. Uh, Leni uh, é a sua vez de abrir. É, é a sua é. vez de. Pessoal está aí. Continua aí dando aula, os nossos tutores de apoio aí. <laughs> Obrigada. O pessoal gostou bastante. O pessoal agradeceu, mas já deram várias dicas, salvar na nuvem, enfim, mas tá legal. Acho que vamos. É... Tem mais algum slide? Não, agora só ajuda, Não, é só a gente. Não, encerra aqui a nossa participação é, de, de curso, né? É evidente, mas. Isso, fica... pode fechar aí, fica, então. É. Fica a caminha. dica aqui para vocês, né? Dúvidas. E aí estão tá os Isso. nossos contatos, né? O Ninga e a Leene, estão tá aqui. Vocês podem mandar e-mail para a gente é, sem nenhum problema. Isso. O pessoal foi o pedindo ideia. desculpa aí que tinha compromisso, meio que saindo. Então, pessoal, acho que assim, no, de um modo geral, muitas questões foram sendo re respondidas, né? E aqui no, no, na, no Zoom, lá no, no YouTube, a aula vai ficar gravada, acho que vale a pena a gente depois é, seguir lá. Então, algumas questões sobre o curso, Pininga, que a gente vai ministrar lá, né? Que ele é um, um uhum. curso com certificação da Pela Tem o, o teste em português. Eu acho que vale a pena dar uma olhada lá, pessoal. Entra no site da TI Exames e veja assim, porque acho que vale para muitas pessoas da área de TI e não TI. É um curso que realmente vai dar, assim, ajudar vocês a construir um plano de continuidade. Acho que foi bem legal tudo que foi colocado. Aqui eu estou olhando aqui algumas questões, mas acho que tudo foi, foi respondido. E como Peninga falou, a gente está aí com tem uma questão aqui que eu acho que vale a gente colocar. É... Ah, tá. A... O Marlisson ele fala que a nova lei vai exigir ao longo do processo da adaptação por parte das empresas, né? E ele fala da estimativa, que tem um número muito grande de empresas que não, não estão preparadas para isso. Mas é isso aí, pessoal. E vamos devagar, ah, ah, né? Ah, ah, é, o é Lene, a... deixa eu, deixa eu ah, colocar uma pimenta nessa observação. É, é, Madison, como é o nome do colega? É Marlison. Marlison. Ah, ah, ve vejam, pessoal, é. é é importante, né, nós lembrarmos e, e todos vocês estão de parabéns porque vocês, eu tenho acompanhado até exames ao longo desse, desses últimos meses aqui, né, e tenho percebido a quantidade de profissionais que têm participado, né, dos eventos que a TI Exames promove. Isso demonstra o quê? Que cada um de vocês, né, cada um de nós, eu inclusive me incluo porque eu, eu tenho estudado, fazia parte mais do, do minhas preocupações, mas eu tenho estudado ao longo desses dias, mas cada um faz parte do perfil de cada um de vocês estarem se preparando. Porque a empresa está preparada, é um problema dela. Agora, eu estar preparado para atender às necessidades da empresa, esse sim, é um problema que não é a empresa que vai resolver, sou eu hum. que tenho que resolver. Então, parabéns a vocês que estão procurando, né? Essas formas de desenvolvimento pessoal, porque essa forma de desenvolvimento pessoal é o que vai gabaritar cada um de vocês a, na hora da necessidade da empresa vocês terem eh, serem ponta firme, eh, ser aquele profissional gabaritado em resolver o problema, em ajudar a empresa a resolver o problema. E isso só credencia vocês a uma ascensão profissional da maior qualidade. É, isso não é gratuito, né? o camarada não, não vai contratar você porque o seu olho é bonito, né? ele não vai contratar você porque você é, tem um hálito bom, né? ou, ou ele não vai contratar você porque você tem mau hálito, ele vai contratar você ou o seu, a sua perenidade da empresa, né? a sua ascensão da empresa vai acontecer por causa da sua capacitação profissional. É isso aí. Então é isso, pessoal. Acho que mais uma vez a gente agradece aí, né, a TI Exames pela oportunidade, Pininga, né, dessa parceria, e todos vocês que ficaram né, até agora com a gente. A gente já está no bônus aí. Né? Muita gente se despediu, pedindo desculpas, querendo ficar, mas a gente entende. E espero que a gente possa estar se encontrando em outros momentos, aprofundando e buscar estudar sempre, estar preparado, realmente, isso que o Pininga falou. A empresa é uma questão, e a empresa é feita de pessoas que cada um de nós precisamos nos colocar lá. E acho que uma coisa que foi colocada também muito ali, ah, e o certificado? O certificado é importante, mas o conhecimento é mais, sabe? Eu acho que a gente tem aí, precisamos hoje fazer essa gestão do conhecimento pessoal, montar a nossa própria curadoria, o que é importante... É, quem são esses órgãos, né? Por exemplo, se, se a minha área pega igual o Pininga trouxe a parte mesmo da segurança da informação, tem a ISO 27.035 lá específica, né? Se a gente a gente trabalhou muito Pininga aqui é 27.701, né? Que é focada na, na parte privacidade, de privacidade né? e uhum. falando das outras 27.001, 27.002 e 27.005 que trata dos riscos enfim, não dá para parar de estudar, pessoal. A gente só tem a agradecer, que bom que vocês estão aqui. Muitos já falaram lá comigo, oh, a gente vai estar lá para ouvir e sabe que a TI Exame está sempre aí oferecendo essa formação para todos nós. Muito obrigado boa noite a todos. Até a próxima. Tchau. Tchau, pessoal. Muito obrigado mais uma vez. É, é sempre bom ter aí um, ouvidos né, para ouvir. E, e podem questionar. Porque a maior graça da gente estar aqui compartilhando é quando vêm aquelas questões que nos, que nos motivam né, a estudar mais ainda e trazer melhores ferramentas para vocês. Tá bom? É Obrigado, boa tchau, semana para vocês. Boa noite, tchau. Boa noite.